Hola, hola chicos, bienvenidos a más una clase de lengua española con el objetivo rumbo a la Universidad Federal. Entonces estamos aquí para hacer todo un repaso de todos los contenidos que estudiamos todo este tiempo, desde la primera serie hasta ahora la tercera serie. Vamos a contemplar los contenidos de la primera etapa, de la segunda etapa y de la tercera etapa. A ver, adelante. Entonces, del proceso selectivo, tenemos primera etapa, segunda etapa, tercera etapa o una prueba única que llamamos de integral, prueba integral. Entonces, así, para la primera etapa tenemos 3 cuestiones, para la segunda 3 cuestiones, para la tercera 3 cuestiones. Ahora, aquellos alumnos que eligieron hacer la prueba integral será 9 cuestiones. ¿Sí? Adelante. Aquí, primera etapa, los alumnos de la primera serie o primer año de la enseñanza media, tenemos estos contenidos aquí. Habilidades de lectura, compreensión general de diferentes tipos de texto con foco no descriptivo. Es por eso, lembran que a gente siempre conversa. Nós, durante a nossa aula, durante o ano letivo, a gente nunca pulou nenhum texto. Lembra que vocês diziam, professora, vamos fazer isso também. Mas olha só onde está a compreensão de texto. Por que que a gente não pode pular etapas? Por que que sempre a gente parou? Às vezes nós passávamos uma classe inteira resolvendo uma compreensão textual. Porque está aqui, nós não podemos fugir disso. A gente tem que enfrentar. Vamos olhar os textos, as compreensões, como amigos a nosso favor, porque a gente vai encontrar com eles, não podemos fugir. Reconhecimento de informações e vocabulário geral. Então, a gente sempre fala muito de sinônimo, o que que significa essa palavra dentro do contexto. Às vezes, o aluno quer analisar a palavra sozinha, só que a gente sabe que as línguas latinas, as palavras têm muitos significados. Então, depende do contexto em que ela está, para eu poder saber o que ela quer dizer para mim. Vamos ver capacidade de análise e síntese de texto de baixa complexidade, reconhecimento do vocabulário mais frequente em textos, preferencialmente não literário, as charges, os cómics, delante. Palavras cognatas e falsas cognatas. O que é essa palavra cognata? Você sabe que é língua espanhola, língua portuguesa, são língua latina. Derivado do latim vulgar. Então, por ser derivado do mesmo tronco linguístico, com o passar do tempo eles se dividiram. Mas vem do latim. Então, existem palavras cognatas, ou seja, o que é cognato? São palavras semelhantes na escritura e também no significado. Mas, vocês vão lembrar o que eu vou falar agora, existem os falsos cognatos. O que é um falso cognato? Heterossemântico, lembra? O que é um heterossemântico? Hetero, diferente. Semântico é significado. Então, palavras que são semelhantes à língua portuguesa, mas que possuem significado diferente. E aí, meninos, esse é o problema. Porque quando o brasileiro está estudando a língua espanhola, como tem muitas palavras cognatas, parecidas na escritura, na forma de pronunciar e também no significado, acaba que influencia nas falsas cognatas. E aí entra o problema, porque aí você não vai compreender. Às vezes ele pensa que está falando uma coisa, que está compreendendo, e não é. É outra coisa. Por quê? Porque existe uns 20% do vocabulário hispano que são falsos cognatos com português. Aspectos gramaticais. Reconhecimento de classes de palavras. A gente já viu tudo isso. Artigo, gênero, número de adjetivo, substantivo. Pronomes pessoais. Os possessivos, lembram? Demonstrativo, olha os interrogativos aqui para a segunda série também, os numerales, contracione, combinação. O que é uma combinação? Primeiro eu tenho que entender o que é uma contração. Contração é quando eu vou unir, eu vou fundir uma preposição com um artigo. E é obrigatório. Então eu tenho, por exemplo, primeiro eu vou falar da língua portuguesa para eu poder relacionar para você. Eu tenho em português, por exemplo, do, no, pelo. O que é isso aqui? É uma contração da língua portuguesa.
Mas quando eu vou passar um texto, uma palavra, uma contração, qualquer coisa da língua portuguesa para o espanhol, eu preciso pensar nessa tradução, porque eu vou passar, vou traduzir sentido, não é palavra por palavra. E quando eu tenho uma contração na língua portuguesa, para eu passar ela para o espanhol, eu vou ter que desmembrar essa contração. Por exemplo, quem é o do na língua portuguesa? É de mais um. Quem é o no? Em mais um. E quem é o pelo? Por mais um. Então eu tenho, ó, preposição mais artigo. Depois que eu desmembro, aí sim eu passo ao espanhol. Olha só, quem é o de? A preposição ela continua a mesma, mas o artigo o, para nós é o ele. Só que na língua espanhola eu tenho obrigatoriamente que contrair isso aqui também. Vai se transformar em de. Isso é uma contração também na língua espanhola. Quem é o em mais o? Para nós, lembra que não tem palavras que terminam com M na língua espanhola? A gente tem algumas, item, currículo, mas são palavras que derivam de outros idiomas, não são hispano. Então, palavra hispana que termina com M, não tem. Então, o N vai ser com N. E eu vou. Quem é o O? Eu, ele. Mas eu não posso contrair nele. Não tem como contrair. Então, vai ficar da mesma forma, ó. Olha como eu não vou poder contrair igual como faz na língua portuguesa. Isso aqui é uma combinação, que é o que trata aqui. Então, o que é uma combinação? É quando eu não posso contrair o que tem lá na língua portuguesa, mas às vezes eu não vou poder contrair, eu não vou poder juntar, fundir numa palavra só. Então, eu vou combinar uma preposição com um artigo. Quem é o por mais o? Vamos lá, passar para o espanhol. Preposição permanece. E o o? Artículo ele. Eu também não posso contrair isso aqui, tá? Eu vou ler por ele também. E eu tenho mais uma aqui que é o ao. Quem é o ao? Há de ver, né? Aqui. Mas quando eu passo no espanhol. Gente, o a em espanhol ele sempre será preposição. Sempre. Então, preposição a. Mas quem é o? A gente viu agora, né? É o artículo ele. E essa daqui eu tenho que contrair. E eu tenho uma boa notícia para Titi. Eu só tenho, em língua espanhola, olha que felicidade, duas contrações. Somente duas. E são obrigatórias. Que é del e al. Todas as demais, eu tenho na língua portuguesa do, no, pelo, na, um montão. A folha de caderno de contração, né? A minha amiga professora de língua portuguesa sabe do que nós estamos falando aqui, que estamos falando. Só que na língua espanhola, não. Só são duas contrações. Todas as demais, nós vamos fazer isso aqui, ó. Somente essas duas aqui. Combinações de preposição com artigo, tá? Temos também eufonia, regra de eufonia, vivo no sétimo ano, oitavo ano, primeira série, segunda, terceira ano, vários anos de regra de eufonia, vamos repassar. É presente de indicativo regular e irregular, verbos auxiliares ser e estar. Temos os heterogenéricos, olha só, lembra dos falsos cognatos, que são os heterosemânticos? Você também vai lembrar que nós já vimos os heterogenéricos. O que é heterogenérico? Hetero é? Diferente, né? Genérico está relacionado a gênero, feminino ou masculino. Então, existem palavras também, essas cognatas, elas são palavras semelhantes à língua portuguesa, mas que têm um significado diferente. As heterogenéricas são palavras semelhantes, às vezes se escreve igual ou parecida, muda uma letra ou outra, mas o significado é igual, mas vai mudar o quê? É diferente gênero. A palavra é, por exemplo, feminino em espanhol, quando passa em português ela vem masculino. Vou te dar um exemplo aqui. Sangue, o sangue, masculino em português. Quando eu passo no espanhol, la sangre. Mudou o gênero, mas o significado é o mesmo. Se eu escrever para você sangue, você lá no contexto, você vai saber que isso aqui é sangue, porque a palavra é semelhante. Você vai reconhecer que isso aqui é sangue. Mas o gênero é diferente, é la sangue.
habilidades comunicativas, vocabulário, expressões, tem as fases idiomáticas, que são aquelas fases prontas, sim? Delante de mim. Agora, etapa 2, segunda série de enseñanza média. Estratégia discursiva, compreensão geral de diferentes tipos de texto com foco no texto narrativo, estrutura discursiva, marcador de discurso, reconhecimento de informação, vocabulário geral. Então, sempre aumentando essa questão do vocabulário. Por que é tão importante quando a gente está tratando de uma compreensão de texto, fazendo uma tarefa, uma atividade em casa ou mesmo na classe, não passar direto quando você não conhece uma palavra? Eu sempre digo para você, tem um marcador em mão para fazer atividade? Use um marcador, uma caneta, um bolígrafo de color diferente e marca aquela palavra que você não está compreendendo. Porque às vezes ela é uma palavra-chave para você compreender esse texto. E eu não posso passar adiante em uma leitura textual sem saber, sem conhecer esse significado dessa palavra dentro desse texto, tá? E aí, com isso, quando você vai fazendo isso, lembra do dicionário ou referência para ajudar você, aplicação, seu aplicativo do seu celular, que a gente sempre utiliza na sala, usa ele como teu amigo. Tem uma palavra que você não conhece, já busca o significado. Aspectos gramaticais, novamente, ó, classe de palavra, mas agora a gente vem com pronome e complemento. Quando eu falo de pronome e complemento, o Chico daí da segunda série, da terceira série da enseñanza média, vão recordar que pronome e complemento são aquele pronome que substitui. Ele vai substituir o objeto direto e o objeto indireto de um verbo. Pronomes indefinidos, relativo, advérbio, preposição, grau do adjetivo, aumentativo, diminutivo, substantivo, interjeição, plural. Mais uma vez, regra de eufonia. Presente do modo indicativo, futuro, pretérito, regular e irregular. Tudo isso, eu sei que você está lembrando aí. Eu estou falando, você está lembrando, porque a gente viu praticamente todo que está aqui. Particularidades, mais uma vez, ó, heterossemântico. Só que lá na etapa 1, ele usou o falso cognato. Mas eu também posso chamar o falso cognato de heterossemântico e também de falsos amigos. Mas, professora, por que eu posso chamar um falso cognato de falso amigo? O que é cognato? Uma palavra. Então, por que o heterossemântico ele é considerado um falso amigo? Você imagina? Eu digo assim, Vitor, por favor, traga-me um vaso de água. E esse, meu Deus, a professora toma água no vaso. Como assim? Pero vaso de água, vaso é esse aqui. É um copo. Mas só que a palavra copo também existe em língua espanhola. Copo é flocos. O copo de neve, del invierno. Floco de neve. Copo de avena, floco de aveia. Mas as palavras são semelhantes. Vaso. Que? Copo. Se escreve igual em português e em espanhol, só que o significado é diferente. Por isso que é o falso amigo. O falso amigo não é aquele que você pensa que você pode confiar, que você conhece e na realidade você não conhece. Assim são os heterossemânticos. Só que vocês, aqui no Instituto Batista de Roraima, não podem dizer que você não conhece os heterossemânticos. Sim? E delante, habilidade comunicativa, vocabulário e expressões temáticas. Expressões temáticas, expressões idiomáticas. Sempre eles estão sempre recordando vocabulário. A gente não pode passar. Lembra que o dicionário, por isso que a gente solicita no início do ano. Você precisa usar. Sim? Delante, Vitor, por favor. Etapa 3, terceira série. Aspectos gramaticais. Na realidade, a terceira série vai repassar, né? Vai só revisar tudo o que já foi visto. Conhecimento de tempos e modos, tempo presente, pretérito, futuro, modo indicativo, subjuntivo ou imperativo. Uso de preposições, sei se vocês lembram dos livros do segundo bimestre. Conjunções, pronomes modais, concordância nominal e verbal. Eu vi poucas questões de concordância nominal e verbal explícita, porque ela está no texto, claro. Formação e classes de palavras. Regra de eufonia mais uma vez, tá vendo? Segundo ano, tal ano, primeira série, segunda série, terceira série, sempre nessa regra de eufonia. Temos também modo subjuntivo. Esse modo subjuntivo já na terceira série foi o quarto assunto de quarto bimestre. Imperativo condicional também. Habilidades de leitura, compreensão de texto, de diferentes tipos de texto. Reconhecimento de informações e vocabulário general, sempre vocabulário. Se você não conhece o vocabulário, como você vai compreender um texto?
Por isso eu enfatizo mais uma vez. Porque quando a gente vai corrigir as atividades em sala de aula, eu sempre, quando eu vejo uma palavra que ela é um pouco diferente, eu digo, e aí, essa palavra que significa nesse texto? E eu percebo que muitos não buscam o significado no dicionário. Não pula essa fase. Você não pode passar adiante sem saber o que as palavras elas estão conversando, elas estão querendo dizer dentro de um texto. Particularidades. Apócope, vocês você lembra de apócope? O tanto que nós trabalhamos apócope. O que é apócope? É a perda de letras, ou pode ser a última letra, ou a sílaba toda, ao final de uma palavra. Apócope não é a mesma coisa de uma palavra abreviada, não é abreviação. É a perda de letra. Quanto que perde letra? Por exemplo, meu amigo é um buen tipo. Eu não posso dizer bueno tipo, por quê? Quem é que surge apócope? Numeral, adjetivo, advérbio. Bueno, adjetivo. Só que eu não posso dizer bueno tipo, por quê? Porque tico é um substantivo, você vai lembrar, masculino, singular, lembraram? Você lembra que a gente fez musiquinha? Substantivo, masculino, singular. Tem que lembrar. Tico, substantivo, masculino, singular. Professora, mas eu não sei quando é masculino ou feminino, eu estou perdido. Coloca o artigo na frente, você diz el tipo ou la tipo? El tipo. Então, esse adjetivo, diante de uma palavra masculina, um substantivo, e está em singular, ele precisa sofrer apócope. Toda apócope é obrigatória, tá? Então, vai perder a última letra, ó. Isso é apócope. É um buen tipo. Laísmo e leísmo está dentro dos pronomes complementos. Muitas vezes, nós vamos ter que trocar o ler por ser. E, às vezes, o ler para lá, o lo. Então, o primeiro é laísmo e o segundo é leísmo. Nós vamos ver também. Habilidades comunicativas e vocabulário. Delante. Agora sim, para praticar. Eu fiz, gente, peguei questões. Nós não vamos, não dá tempo de resolvermos todas. Então, eu vou pular algumas questões aqui com o Vitor. Mas eu fiz questão de deixar para você poder revisar depois em casa. No final eu fiz em ordem decrescente, a partir da última prova da Universidade Federal, que foi a de 2020. No final de cada, das questões de cada ano, eu já deixo a clave lá, o gabarito para você, tá bom? Esses materiais estão lá postados já, tanto na primeira série como na segunda e terceira, já foi postado no material adicional de vocês. Então, você já tem esse material lá disponível para você estudar, tá? Então, vamos lá, olha só. Tá aqui o texto, professora, que texto imenso, não, nem imenso não. Primeiro você vai fazer o seguinte, você tem pouco tempo, né, para resolver essas questões, várias questões. Então primeiro você vai abrir a pergunta, a questão, o que o texto pede. Não lê logo de cara o texto não, porque a gente tem que ganhar tempo. Então, Vitor, a gente vai fazer o seguinte, você vai passar primeiro para a questão, aqui, depois a gente volta, a gente vai voltando, tá? A gente vê o texto. Primeiro você vai analisar. Essa questão 64, ela sempre começa e vai de 64 até 72. Essa é a numeração de língua espanhola. Então vamos lá. Para completar os ecos, lembra que o ecos são os espaços vazios, del texto com verbos em pretérito indefinido, a opção correta é lá. Você vai conjugar em pretérito indefinido. Primeiro, o que é um pretérito indefinido? É um modo indicativo, para começar. O modo indicativo é o modo da verdade, é o modo da certeza, é o modo da afirmação. Esse é o modo indicativo. O subjuntivo é diferente. É o modo da dúvida, da dúvida, é o modo dos desejos, da possibilidade, da probabilidade, dos conceitos. Porque no modo subjuntivo, a certeza ela não se faz presente. É hipotético. Já o modo imperativo é o modo das ordens, mas não é só ordem. Também tem os pedidos, também eu aconselho no imperativo. Eu dou instruções, eu ensino alguém ou a mim mesma a fazer alguma coisa, só que lembrando, eu não dou ordem pra, no imperativo para Deus, para mim mesmo, tá? Apesar de que às vezes a gente está meio assim, ei, teoricamente não, às vezes na prática a gente faz, né? Imagina você 6 horas da manhã, um despertador lá, aí você levanta, Thalita abre o olho, Thalita, abre, Thalita, levanta. Na prática a gente acaba fazendo. Mas, na gramática formal, não. Eu não conjugo no imperativo, nem afirmativo, nem negativo para Deus. Bueno? E o pretérito indefinido está dentro do modo indicativo.
e é passado. Só que eu tenho vários passados. Eu tenho o pretérito indefinido, ou podemos chamar de pretérito perfeito simples. Eu tenho o pretérito perfeito compuesto, o pretérito imperfeito. E aí, quais são desses aí? Que pretérito é? Então, o pretérito indefinido é aquela ação passada que ela foi concluída e ela não tem mais nada a ver com o meu presente. Ação passada, concluída, encerrado, tempo da ação terminado. Ela não tem mais nada a ver com hoje. Vou te dar um exemplo aqui. Adier, fui, Alcine. Adier é ontem. Olha a palavrinha aqui que vai dar para você a direção. Adier é ontem, tempo passado. O ontem já acabou. A ação de ir ao cine foi ontem. Eu fui ao cine, assisti, já voltei para casa. A ação concluída. Então, a ação de ir ao cine que foi adiada não tem mais nada a ver com o meu presente. A ação passada, concluída em um tempo passado e também concluída e terminada. Esse é o meu pretérito indefinido. O pretérito indefinido pode ser chamado, como eu já falei, pretérito perfeito simples. Tem que ter um nome simples, tá? Quem ele é na língua portuguesa para você fazer relação? É o pretérito perfeito, né? Bora lá. Pra gente, olha só como você já vai eliminar algumas aqui. Primeiro, você vai sempre trabalhar, joga o verbo com infinitivo, tá? Esse foi, verbo, deixa eu ver, ser. Mas muitas vezes pode ser o verbo ir, dependendo do tempo. Vou deixar o ser. Arrasou, verbo a. Arasar. E hubo é o verbo haver. Joga para o infinitivo. Porque hubiera, a terceira série vai lembrar, se de hubiera, se tu hubiera, se ele hubiera, pretérito imperfeito, mas é de subjuntivo. Porque é um modo hipotético. Sim? E aí você já tem, já eliminou duas aqui. Agora a gente vai ver, voltamos já no texto. Por favor. É para completar aqui. Esse primeiro aqui é o verbo ser. Bora lá. La explosión, verbo ser. Explosión está para a terceira pessoa. Então, primeira pessoa, quem fala. Segunda, com quem eu estou falando. Terceira, de quem eu estou falando. Quando eu digo la explosión se tan fuerte, não é a explosión que estou falando. Eu não estou falando com ela, mas estou falando sobre ela, terceira pessoa. E o verbo ser para a terceira pessoa? Então, de eu fui, tu fuiste, ele, ella, usted, ella está aqui, ó, foi. Passa lá, Vitor, por favor. Quando você faz isso, ó, você já elimina aqui, ó, tan, eliminou aqui e elimina o fui. Porque fui está para de eu fui, mas é ella foi. Então, está aqui, ó. Você já vai conseguir eliminar essa aqui também, porque o viesse está lá no subjuntivo, não está no pretérito indefinido do modo indicativo. Então, automaticamente, você nem precisou resolver as outras questões, você já chegou na alternativa correta. Então, não precisou nem você ler o texto nessa questão. Se fosse em sala de aula, a gente começaria lendo. Mas como você precisa ganhar tempo, vai primeiro para a questão, porque às vezes não vai ser necessário você ler o texto. Aqui. Quais, aqui, 65. Quais das afirmativas estão corretas? Los, subrayado en el título, é um artículo neutro. Olha só. Artículo, vamos lá. Aqui os artículos. Eu posso classificar esses artículos em definidos ou determinados e indefinidos ou indeterminados. Os definidos. Masculino, ele, e plural, los, e feminino, la, plural, las. E os indefinidos, masculino, un, não é uno, plural, unos, feminino, una e unas. Tem muita questão também, assim, no nosso livro também, que pede para você passar, quando estamos estudando o plural de palavra, pede para você passar uma palavra que está no plural para o singular. E geralmente aí eles colocam los, artículo. Aí pede para passar para o singular, o aluno coloca lo. Mas agora você já está relembrando que singular de lo é ele, não é lo. Los, né? De unos, não é uno, não tira só esse. É uno. Então já tem que estar ligado, atento aqui, tá?
Mãe, nós temos um outro tipo de artículo também. O artículo neutro. Quem é esse artículo neutro? Agora sim, eu louco. O neutro, ele não existe na língua portuguesa. Ele só existe na língua espanhola, tá? O definido, você sabe que eu vou marcar o substantivo, vou falar de algo que eu conheço, por isso o nome é definido ou determinado. O indefinido é desconhecido ou generalizado. E o neutro eu vou utilizar para acompanhar classe de palavra que não seja substantivo. Só quem pode acompanhar um substantivo é um definido ou definido ou indefinido. Já o neutro vai acompanhar as outras classes. Adjetivo, advérbio, pronome relativo, principalmente que, preposição de, particípios de verbo. Por exemplo, vou dizer assim: lo nuestro se acabou. Isso aqui é para uma frase pronta. Quando eu digo lo nuestro se acabou, já sabe-se que há relação. Terminou. Uma frase pronta com o neutro. Mas, por exemplo, lo lejos que vive Vitor. Vive lejos de aqui, Vitor? Aqui cerquita. Então, vou caminhar. Lo cerca que vive Vitor, ou seja, que perto, que próximo ele vive de aqui, compreende? Só que com lejos, que é um advérbio, e também cerca, que é um advérbio de lugar, eu não posso colocar nenhum dos definidos, nenhum dos indefinidos, porque eles só podem acompanhar substantivos. Para outra classe, substantivo é o rei, tá? Na gramática. Para as outras classes, eu vou ter o neutro, tá? Mas lembra que não existe o neutro na língua portuguesa. Isso você vai lembrar melhor que eu, né? Tudo bem? Então, bora lá. Los é um artículo neutro? Você pode me dizer que agora que los é neutro? Você viu que los é um artículo definido. Masculino está em plural. Não é artículo neutro. Então, esse aqui está equivocado. Al está subrayado. En el texto es una contracción de la preposición a y el. Olha só, a gente viu isso há pouco, né? O a é preposição, ele é um artigo, só que eu não, essa contração, a gente viu agora porque é uma contração, que é a junção, a união de uma preposição mais um artigo, ela é obrigatória. E na língua espanhola, que bom, que maravilha, que cheiro, só tem duas contrações, del e al. Cadê aqui? Al é uma delas, então essa está certa, a verdadeira aqui. El verbo recuperar-se, subradiada no texto, é um verbo reflexivo? Sim. Contenido de segunda série. Tá? Também vimos na terceira. E sétimo ano. Olha só. Como é que você vai saber, vai reconhecer um verbo reflexivo? Porque tem um nascer, ó. Uma partícula que é um pronome ser, junto do verbo no infinitivo. Uma coisa é recuperar e outra coisa é recuperar-se. Por que um verbo reflexivo? O verbo reflexivo é aquele onde o sujeito, ele pratica a ação e ele mesmo recebe a ação. Por exemplo, te dar um exemplo aqui. Me cortei o dedo. Me cortei o dedo com papel. Dói, né? Cortar o dedo com papel, às vezes acontece, dói muito. Esse verbo aqui é o verbo cortar-se. Não é somente cortar. Cortar-se. Por quê? Quando eu digo sem querer, me cortei o dedo com papel, significa que quem praticou a ação de cortar? Foi Jô. Quem recebeu essa ação de ser cortado com papel? Jô também. Por isso é um verbo reflexivo. O sujeito, ele é ativo e passivo. Ele pratica e ele recebe essa ação ao mesmo tempo. Já um verbo normal, vamos dizer assim, por exemplo, cortar. Cortei la carne para mi hijo. Quem cortou la carne? Jô. Mas quem recebeu a ação? Não foi eu, não. Foi a carne. Então, essa é a diferença de um verbo reflexivo para um outro tipo de verbo, tá? Nesse caso, a terceira também está verdadeira. Quatro. El subrayado en el texto se refiere a investigador. Vamos lá. Primeiro, já vou marcar logo aqui. Dois. E três, a gente vai ter que regressar lá no texto. Aqui. O ele está aqui.
Só, gente, que você não vai poder começar a leitura daqui, não. Porque ele é um termo que está se referindo a um antecedente. Ele está retomando alguma palavra que foi dita antes aí. Então, você tem que ler várias frases antes. Vamos ler daqui, ó. Deixa eu ver. Daqui. Se não te asfixiabas por los gases, te desintegrava por la corriente de ceniza com alta temperatura, que expulsou el volcán, asegura el investigador mexicano. Outros trabalhos, como el del estadounidense Robert, já parei aqui. Esse ele, você acha que ele está se referindo a quem? Outros trabalhos, como ele estadunidense. Então, ele está se referindo a trabalho. Não é a investigador. O investigador está aqui. Você consegue perceber que ele retoma a palavra trabalho? Outros trabalhos, como ele, dele estadunidense Robert. Então, se esse ele retoma, trabalho. Bueno? Delante, então. A ver, regressa, por favor. Então, ele não refere a investigador. Então, a correta é 2 e 3. A, tá? Delante. 66. Vou borrar esse aqui, tá? Qualquer dúvida aí, por favor, escrevam. Graças aí, Lamar, Vivian. Se tem alguma dúvida, tem alguma pergunta, pode perguntar para mim aqui que a gente vai respondendo, tá? 66. Quais das afirmações estão corretas? O uso da conjunção e em toda a vegetação é isso. Está correto? Pois substitui a conjunção e por e quando a palavra seguinte começa com i e a OHI. Isso aqui é uma regra de fonia. Você vai recordar que a gente tem três regras de fonia. Vamos repassar essa regra aqui. A primeira, vou colocar a primeira lá. Muitas vezes eu vou ter que cambiar, eu vou ter que trocar um artigo que ele é feminino, acompanha, obviamente, uma palavra feminina, mas às vezes eu tenho que trocar esse lá para ele. Olha só. Por que, professor? Porque eu não posso, em língua espanhola, terminar uma palavra, por exemplo, com um som de A, e a palavra que vem depois começar com o mesmo sonido de A. Eu não posso ter repetição de choque de vogal. Então, toda vez que eu tiver uma palavra que termina com A, como é o caso de lá, e a que vem depois começar com o mesmo A, eu vou ter que cambiar esse lá para ele. Quando é então que eu vou ter que cambiar? Toda vez que a palavra que vem depois começar com A ou HA. Mas elas têm que ser tônicas. Tem que ser tônico, tá? A sílaba tônica tem que ser essas aqui. Vitor, vou fazer você recordar. Quem é que não conhece a praia e l'água? Oh, maravilha, né? Praia linda da Venezuela, Margarita. Mas por que é e l'água, já que ele acompanha uma palavra masculina? Por que será? Mas eu vou te dar um exemplo. Eu só quis que você voltasse às praias, tá? Para dar um ânimo aí em você. Mas eu vou mudar a frase. Eu vou colocar el agua está helada. Você vê que o adjetivo helada continua no feminino. Oh. Retomando, afirmando que a água é feminino. Então por que ele está sendo acompanhado com um artículo masculino? Porque essa palavra sofreu uma regra de eufonia, a primeira regra de eufonia. Por quê? Porque água é uma palavra feminina. Às vezes você vai ter que olhar ao teu redor para ver se você acha um adjetivo, um numeral, alguma coisa que vai te afirmar o gênero da palavra, o número da palavra também. Então, helada confirma, não erro de concordância não, confirma que água é feminino, tá? Mas água começou com um A tônico, olha só. Água, lembra lá, chama como se fosse uma pessoa? Água. A tonicidade está aqui, ó. A água não tem acento para nós, tá? A tonicidade está aqui. Então, pensa que seria isso aqui. Lá, água. Olha só, lá, água, fica feio, né? Lá. Mas a palavra que veio depois do lá começou com um ar tônico. E é uma palavra feminina que começa com um ar tônico. Eu não posso falar. O hispano, ele nunca vai parar para dizer lá, água. Nunca. Ele vai falar direto, lágua. E o que é lágua? Nada. Isso não existe. Para que não haja esse problema de compressão,
Isso gera problema na comunicação, porque se você não compreende o que está sendo dito, a comunicação falhou. Por isso que a gente aplica uma regra de fonia, para ter esse problema. Então eu vou ter que trocar lá para ele. Essa é a primeira regra, tá? A segunda regra de fonia é justamente a da nossa questão. Quando eu tenho a conjunção I. O que é essa conjunção I? É uma conjunção aditiva, lembra? Ela, esse I aqui, é o Ezinho aditivo da língua portuguesa. Só que muitas vezes eu vou ter que caminhar, eu tenho que trocar essa I por E. Quando você que é meu aluno, que está em casa me assistindo, lembra aí, eu quero que você me diga. Quando? Você sabe? Eu digo isso muitas vezes. Né, professor? Repete aí para mim. Quero que você escreva para mim, tá? E se por acaso tiver uma dúvida posterior, já que vocês têm esse material lá no material adicionado de vocês, a gente também, você pode escrever para mim, a gente se vê na nossa classe remota também, tá? E aqui também na escola, na presencial, no dia de segunda-feira, dia de lunes. Eu vou ter que trocar às vezes o I para E, toda a vez que a palavra que vem depois dessa conjunção I, começar com o I ou ATI. Esse ATI tem que ser seguido de consoante, tá? De consoante. Olha só, por exemplo. Padre. Esse aqui tem som de I, certo? Por isso que vai dar choque aqui, ó. Ó, I. O AT, ele é uma letra muda, não tem som. A letra AT, a letra H. Você escuta só o som da vogal. Então vai dar choque, ó. I. Eu não posso ser A, I, O. Isso aí é repetição. É redundante. Não posso. Porque daí é uma comunicação. Nesse caso aqui, ó. Padre. Olha que feio, gente. Padre e Iro. Você acha que o hispano vai parar para falar padre e Iro? Nunca. Ele vai falar direto, padre Iro. O que é padre Iro? Faltando alguma coisa aí. Para que não haja esse erro na pronúncia e, consequentemente, na compreensão, eu vou trocar o I para E. Por que que eu troquei? Porque a palavra que veio depois começou com arte e I, seguido de consonante. Bem aqui tem que ser uma consonante, tá? Não pode vir vogal. Por que que não pode vir vogal? Se vier vogal, a gente vai ver a primeira exceção dessa regra. Quando é que é a exceção? Diptongos e frases interrogativas. Vou colocar só interrogativa. Frase interrogativa são as exceções. Então, recapitulando. Padre e hijo. Eu não posso falar padre e hijo, porque tem que aplicar a eleofonia aqui. Agora, se eu inverter isso aqui, ó. Hijo e padre, eu não necessito trocar, porque o titular é o I. O E é o substituto, mas só no caso de radiofonia. Nesse caso, a palavra que vem depois de I não começou nem com I, nem com ATI. Então, não preciso trocar, tá? Uma exceção, por exemplo. Água e hielo. Água e hielo. Por que que eu não precisei trocar? Vai ficar assim mesmo. Porque isso aqui é um ditongo. O ATI, ele tem que ser seguido de consonante. Ele vem seguido de uma vogal. Então, eu não posso trocar. Mas, professora, mas no começo não vai dar choque de I com I? A questão aqui é que quando eu tenho um ditongo... O que é um ditongo? É a união, né? O encontro na mesma sílaba de uma semivogal com uma vogal forte. Certo? Se é semivogal, ou como a gente chama, vogal débil, uma vogal fraca, com som mais fraco, você acha qual é que é o som que vai ficar mais forte aqui? É o som do I, que é a semivogal, ou é o som do E, que é a vogal forte? É o som do E. Então, quando a gente pronunciar, ó, hielo, ó, você escuta mais o som do E, hielo. Então, não vai dar choque do E com o I, compreende? Por isso é a exceção, tá? Não precisa trocar. E quando é o interrogativo? Quando eu digo assim, por exemplo, se eu chego aqui nesse estúdio e digo Ingrid, quando eu entro aqui, Ingrid, eu já estou procurando por ela, ela está perguntando onde ela está. Então é uma frase interrogativa. Ela começou com I, a palavra que veio depois começou com I também. Só que eu não vou precisar trocar, porque você sabe que a língua espanhola, diferentemente do português,
Tem um signo de interrogação invertido ao início de uma frase interrogativa direta. Então a tonicidade vai estar aqui, ó. Eu chego lá em cima. Por isso que diz que a gente é alegre, né, Vitor? Eita, mas fala. Mas é. Eu chego Ingrid. Ingrid e Vitor, onde está? Chegou em cima. Por quê? Porque a interrogação invertida, ela pede que eu mude a entonação de voz. Então a ênfase não vai estar no choque da eufonia, do I com I. Vai estar, na interrogação, certo? E aqui, a gente responde essa primeira. Então, é necessário, tá certo. Imagina que aqui é o E, olha o que ele diz. El uso de la conjunción I, em, essa frase aqui, vegetación, é isso, está correto? Tá certo trocar esse I para E? Tá? Por que que tá certo? Olha aqui a questão. Porque a palavra que vai depois do E, do I, começou com A, e I, seguido de consonante. É o consonante aqui, ó. Eu tenho a obrigação de trocar, não é opcional, não. Tem que trocar. Tá certinho, tá? Então, essa verdadeira. Pra gente fechar essa questão de eufonia, porque tem outras questões sobre isso, eu vou já mostrar pra vocês a terceira regra de eufonia, que é a mais simples de todas. Ela não tem exceção. E é obrigatória. Por exemplo, eu tenho a conjunção O, que ela é alternativa, tá? Esse O é o O da língua portuguesa, para você ter uma noção. Só que muitas vezes eu vou ter que trocar o O para U. Toda vez que a palavra que vem depois do O começar com O, O, H, O. Por exemplo, mulheres ou homens. Olha só o choque aqui, ó. Mulheres ou homens. Esse o, não pode não. Isso é coisa do Papai Noel, né? O. A gente nem acredita no Papai Noel, né? Ele não existe. Falei. Falei. Entreguei. Ele não existe. Então, esse o, não dá certo pra nós, não. A gente vai ter que trocar pra U, porque a palavra que vem depois começou com o. E aqui pode vir consonante, pode vir vogal, não tem exceção nenhuma. Todo mundo. Então vai ficar U. Mulheres. O homens. Chega a dar uma leveza ao falar, né? Mulheres, o homens. É fácil. Pronuncia você aí que está assistindo. Mulheres, o homens. É fácil. Agora fala assim. Mulheres, o homem. Olha que dá um... Mulheres, o homem. Não dá certo, não. Ainda dificulta para falar. Viu como as regras que vêm às vezes? São para facilitar, não são para complicar nada, não. Para facilitar o que... O objetivo da linguagem é a comunicação. Tá? E se eu não me expresso direito, muitas vezes a comunicação ela vai ser interrompida. Ela não vai ser. Então, essa é verdadeira. Dois. Se cambiamos a citação de Aguirre Dias para a terceira pessoa de singular, vou colocar logo aqui. Ele, ella ou usted, terceira de singular. Cadê? É necessário ajustar as duas palavras da frase. A questão está aqui, né? Ele disse que tem que ajustar duas. Por quê? Quando eu mudo o sujeito, se ele quer que mude para a terceira de singular, eu vou mudar de sujeito. Se eu mudo de sujeito, eu vou ter que mudar a forma verbal. Não é o verbo, é a forma verbal. O jeito como ele vai ficar conjugado. Porque o verbo ele é conjugado de acordo com o sujeito. E muitas vezes, se tiver pronomes, eu tenho que ajustar. Está no plural, tem que ajustar tudo, tem que ajustar toda a frase. Então a gente vai voltar lá no texto para a gente verificar essa frase de Aguirre Dias, por favor, Vitor. Aqui. A frase de Aguirre está aqui, ó. Aguirre Dias. Se não te asfixiava, você já tem que mudar esse verbo bem aqui. Vai ficar asfixiado. Yo asfixiava, tu asfixiabas, ele ou você asfixiava. Está no pretérito imperfeito de indicativo. Mas eu mudei para a terceira. Se eu mudo a terceira, eu mudei o verbo. Tenho que mudar o complemento. O complemento de tu, de te, mas mudou. Se mudou para a terceira, complemento de ele, os te, é le. Não é mais te. Oh, já alterei duas palavras, vamos ver. Se não te asfixiado por los gases, te, ó, de novo, te. Eu vou ter que mudar. Vou ter que mudar para a terceira, ele está para a segunda, ó. Le. Tem que mudar aqui, ó, também, a terceira. Já começou aqui, já mudou quatro palavras, ó. Eu nem vou mais prosseguir. Aquela lá tá errada. Né? Ele disse que mudava só duas, ó.
Já mudou quatro aqui, eu nem vou terminar a frase. Lembra que você não tem esse tempo todo lá, então adelanta. Bora lá, Vitor. Sim, então essa daqui verdadeira, essa daqui falsa. Vamos para a terceira. La palavra flanco, subradiada, pode ser substituída por lado, sem perda de sentido no texto. A palavra flanco, ela significa lado mesmo. Sim? Tanto o lado direito ou o lado esquerdo, os dois lados, pode ser os dois, ou, na realidade não é os dois de uma vez. Quando eu me refiro a flanco, ou é o lado direito, ou pode ser qualquer um dos lados, mas não os dois simultaneamente. Um lado ou outro. Então essa também está certa. Olha aqui, uma palavra que se você não souber o vocabulário, não vai dar certo aqui. Já vai gerar uma dúvida, né? Olha aí, você vai lembrar. Poxa, eu deveria ter buscado o significado no dicionário. Eu não deveria ter passado essa palavra no texto. É isso que eu estou dizendo para você. Vai ter palavras que você terão palavras que você não sabe o significado normal. Nem eu não sei. Você na língua portuguesa também não é obrigado a saber tudo. Para isso a gente tem o nosso amigo dicionário para nos ajudar. Então faça uso dele. Não sabe o que é? Você precisa acrescentar, principalmente como o idioma é estrangeiro, língua espanhola, tem a língua inglesa também que a gente contempla na escola. Então você não pode passar das palavras sem buscar para saber o que ela significa, tá? Então essa também tá verdadeira. Então a verdadeira é 1 e 3. C. Delante. Esse texto aqui, eu vou passar ele. Esse vai ser um dos que eu vou passar. Lembra que eu fiz aqui, gente? Tem questões? Pode passar, meu amor, o texto. Por favor. Esse aqui pode passar? Para aqui, tá? Eu fiz, gente, questões desde 2020 até 2013. E aí depois eu coloquei no final do slide, questões meio variadas. Eu peguei questões de 2012, 2011, várias questões lá. Então tem muita coisa pra gente fazer, tá bom? Eu vou ler um texto ou outro. Graças, professora Tina, Leonor. Muitas graças. Aqui. En el troço. Que, professora, que palavra fé? Troço. Vitor, troço aqui não é muito bonito, não. Mas eu posso dizer, Vitor, por favor, dá-me um troço dessa manzana tuya. Me dá um trocinho, um pedacinho. Troço é um pedaço, gente. Não é nada feio, não é nada assim, tipo de desdém, não. É coisa boa, um pedacinho. Então, ele trouxe. E o este é Ásia. A palavra subradiada é essa aqui. É o que? Nem preciso eu regressar lá no texto para eu já saber que Ásia é uma preposição, tá? Ela é uma preposição. Agora fica ligado no seguinte: eu tenho o verbo a ser. O verbo a ser, quando ele está no pretérito imperfeito de indicativo, os verbos que terminam em A, de primeira conjugação, eles vão ter terminação desinência aba. Por exemplo, cantar, eu cantava, tu cantavas. Eu troco o V da língua portuguesa de cantava, troco para B. Eu cantava, tu cantavas, ele cantava. Mas os verbos de segundo e de terceiro terminam em ia, só que tem acento. Então, o hacer, ó, yo hacía, o hacer é o fazer, yo hacía, tu hacías. Então, a diferença desse aqui, ó, para cá, é só um acento. Lembra que eu sempre falo para vocês, gente, acentua as palavras. Porque um acento muda a classe de palavras. Se for um verbo, muda de modo, muda de tempo, muda de tudo, muda tudo. Um acento faz toda a diferença. E se eles existem, nós temos que usar, né? Então, hacia é verbo, mas hacia é preposição. Hacia significa direção. Então, eu digo, e o oeste? Tem essa hacia, tipo, o oeste é para onde? Que lado? É direção. Para onde eu vou? Isso é Ásia. Mas eu tenho outra preposição que é hasta. E às vezes, quando eu estamos estudando preposição na enseñanza média, que é assunto de enseñanza média, eu percebo que o aluno troca. Você que é aluno que está escutando aí, acho que você está lembrando disso, né? Às vezes dá uma confusão aqui. A gente vai desfazer essa confusão. A gente já desfez lá, né, na aula. Mas vamos relembrar. Ásia a gente já viu, é direção. Direção. O hasta significa limite, tá? Esse aqui é limite. Ou pode ser incluso também. Ou inclusive, vou colocar inclusive. Ó, limite. Professora Thalita, onde eu acho? Voy hasta el centro. Eu vou até o centro. De lá eu vou passar. É o limite para onde eu vou.
O limite de meu terreno é hasta allí, é até ali o limite do meu terreno, não vai baixar. Então, hasta, limite. Mas ele também pode ser inclusive, se eu disser assim: hasta Vitor vino para la classe com nós outros. Tipo, inclusive ele, até ele. Então, hasta é diferente de hasta. Hasta é direção, hasta é limite, ou inclusive, ou incluso, ou até. Certo? Então, aqui é, não é advérbio, preposição que denota movimento. Se eu estou indo para um lugar, obviamente é movimento e é a direção. 72. E no fragmento do texto 4, o tema da contaminação de nosso planeta não é algo novo, mas se poderia afirmar que hoje em dia seu estudo requer uma especial atenção. Se o verbo subrayado se cambia ao futuro imperfeito de indicativo, a forma correta seria? Primeiro passo, gente, eu sempre digo para você, não trabalha com verbo conjugado, não. Não fica tentando adivinhar que tempo ele está lá, não perde tempo com isso, não. Já vai com infinitivo? Né? Você já viu que ele é um verbo irregular, ele mudou de raiz, olha só. Quando eu afasto aqui, ó, ele já mudou bem aqui. É um verbo que nós chamamos diptongado, que são um grupo de verbos de um câmbio comum, uma mudança comum, que a vogal da raiz se transforma em diptongo. Geralmente isso vai se passar no modo indicativo no presente. Mas eu não vou mexer com o verbo conjugado. Dá muito trabalho a gente tentar ficar adivinhando que verbo, qual é o modo, qual é o tempo. Não ia perder tempo com isso. Agora sim, ele quer que eu passe a futuro imperfeito. Futuro imperfeito, eu sempre digo para vocês, oh, maravilha trabalhar com o futuro. Por que trabalhar com o futuro imperfeito? Eu posso chamar futuro imperfeito ou futuro simple, dele indicativo, modo indicativo. Porque nesse futuro, eu não vou tirar radical, eu vou deixar o verbo como ele está. Se ele é um verbo regular, vocês sabem que a gente tem uma lista de verbos, que eles são os verbos, vamos dizer, os verbos meio que problemáticos, né? Os verbos diferentão da língua espanhola. Geralmente eles são o mesmo: querer, tener, poder, poner, salir, valer, caber. Só esses verbos aí, eles são os problemáticos. Mas o requerer, ele não vai mudar. Então, no futuro, ele não faz parte do pacote dos verbos diferentes, certo? Dos irregulares. Então, esse é o ponto positivo. Então, ponto 1, você trabalha com o verbo no infinitivo, não tira radical, raiz dele não. Ponto 2, que é maravilhoso, a mesma desinência, aquela terminaçãozinha do final, eu vou usar tanto para verbo de primeira, de segunda ou de terceira conjugação. Então, esse verbo ele é de segunda, a terminação aqui, ele. Eu já sei. Então, a mesma desinência eu vou usar para todas as conjugações. Geralmente, eu digo para você conjugar o verbo amar, lembra? Ó, o amar. Porque ele é muito facinho, né? O romântico, lembra que é o romântico? Então, yo amaré, tu amarás, ele amará, nosotros amaremos, vosotros amareis, ellos amarán. Olha como eu só acrescento do verbo do jeito que ele é, na sua forma, o nome dele é esse, é o amar. Eu não tirei raiz, eu só acrescento. Muito simples. E essa mesma terminação, eu também posso usar nessa daqui, ó, porque é o futuro simples, ou imperfeito. Então, o único que você pode ver que está no futuro é esse aqui, ó, requerirá. Terceiro. Requerirá, requeriria. Ó, forma composta não entra, já anula isso aqui. Requeriria, nesse caso aqui, ó, e acentuado, não é. Olha as vogais diferentes. Então, eu só posso ficar com esse aqui. O requerirá. Nesse caso aqui, ele teve uma mudança bem aqui, né? Uma irregularidade aqui. Tem, que nem eu falei para vocês, um pacote de verbos que eles são irregulares. Lá no slide, eu coloquei aqui uma listinha para vocês. Eu até anotei aqui, ó. Ser, tener, saber, querer, poder, valer, decir, hacer, haber, traer, caber, venir e salir. Nossa, professora, tem que ensinar, são muitos. São, mas só que como a gente está sempre vendo os mesmos verbos, acaba que quando você olha, você já lembra que ele tem uma diferença. Delante, Vitor. Por favor. Aí essa é a sua clave, tá? O gabarito. Por que eu fiz assim? Você já viu que às vezes a gente compra um livro? Aí o gabarito está lá no fim, cento e poucas questões. Você dá até um negócio ruim na gente, né? Para olhar. Então, para você não ter esse problema, quer facilitar para você,
Ao final de cada ano, a gente viu 2020, tá? O último vestibular da Federal. Agora tá aqui o gabarito. Você já sabe, resolve primeiro, depois em casa e confere depois. Não vai inverter a ordem dos fatores, não. Delante, Vitor. Agora, prova de 2019. Aqui. Esse daqui é um texto que a gente vai ler. Por quê? Porque falou de Pedro Almodóvar. Ele é um artista. Ele é um diretor, ator. Um homem que tem uma história assim de garra. E a gente falou sobre ele na segunda série, na terceira série da Ciência Média, esse ano. Então, ele é um dos ícones do cine, da produção cinematográfica de Espanha. Então, ele é um espanhol que viveu numa época de muito preconceito, uma época muito difícil, mas ele tinha um sonho. Na biografia que nós falamos sobre ele, ele tinha um sonho de ser artista, ele queria, na realidade, ele não queria nem encenar, ele queria produzir filmes feitos por ele mesmo. Só que aí ele disse, então eu vou, da cidade onde ele vivia, não tinha recurso, então ele foi para Madrid, com 16 anos, imagina, menor de idade, um jovenzinho, né? Sem experiência, mas cheio de sonhos. Eu sempre digo para você, a gente tem direito a sonhar, a gente tem que sonhar, a gente tem que projetar algo para o nosso futuro, saber o que a gente quer para a gente poder ter um objetivo e buscar, correr atrás, buscar estratégia, se encher, né, de vontade. Sabe, só que, como eu sempre digo para vocês, com o limite de que nós temos que ter a consciência que nós somos guiados, né, por um ser que é o nosso Senhor, então a gente não pode, a gente tem que ter esse discernimento. Mas eu tenho que ter esse sonho, eu tenho que ter um objetivo. Foi o que Pedro fez, ele já sabia desde o que ele queria ser cineasta, produtor, e ele foi atrás. Só que quando ele chegou com 16 anos, chegou numa época de ditadura na Espanha. Fechou todas as escolas de arte, tudo. E aí o sonho dele ficou meio que frustrado, mas ele não desistiu, não. Ele foi atrás, ele improvisou uma câmera, e ele começou a fazer as películas dele mesmo sem nunca ter estudado. Ele sozinho foi buscar o conhecimento, porque às vezes não tem alguém ao nosso lado para a gente buscar algo. Imagina na época de Pedro Almodóvar. Hoje não, a gente tem a internet que a gente pode usar a nosso favor, pesquisas e mais pesquisas, artigos. Então hoje a gente tem mais facilidade. A gente não pode ter a desculpa de dizer que isso está muito difícil para mim, porque eu posso buscar para tentar resolver. A gente tem um conhecimento aqui, né? Eu digo conhecimento para estudar, para buscar essas novas habilidades, tá? Foi o que ele fez. E aí tem esse texto dele, achei muito legal, porque a gente falou muito sobre ele, então vamos ler. Dolor e glória. Não habrá quem me cague. Pedro Almodóvar, 30 de setembro de 2018. Sin haberlo pretendido, Dolor y Gloria es la tercera parte de una trilogía de creación espontánea que ha tardado 32 años en completarse. Verbo reflexivo aquí. La trilogía a la que me refiero está compuesta por La Ley del Deseo y La Mala Educación. Entonces, esa trilogía aquí, ó. Dolor y Gloria, La Ley del Deseo y La Mala Educación. Dolor y Gloria sería la tercera parte de esta trilogía en la que el deseo y la ficción cinematográfica son los dos pilares de la historia. En las tres, los protagonistas son directores de cine, pero la forma en que la ficción se entrevera con la realidad de cada uno es muy distinta en las tres narraciones. Ficción y vida forman parte de la misma moneda, y la vida siempre incluye dolor y deseo. Hace poco más de una semana que hemos terminado el rodaje y todavía no he salido de la película para poder hablar de ella con un mínimo de distancia. No me gustaría dar pista falsa. Los primeros comentarios no son necesariamente los más certeros y después te persigue durante toda la promoción. Si yo for analizar esa parte que yo destaqué de rojo aquí, a gente va a ver alguna semejanza, ¿no? Entonces, dentro de esa trilogía, os pilares são os pilares dessa história. São deseo e ficção. São os pilares das três, tá? Os protagonistas, todos são diretores de cine. Ó, outra semelhança aqui. Já viu um dos pilares? Deseo e ficção. Semelhança dois. Todos são aqui diretores de cine, os protagonistas. Só que tem uma. Aí entra só uma diferença aqui.
mas a forma que a ficção se entreba com a realidade, com que ela conversa, com que ela se entrelaça com a realidade, é diferente entre a trilogia. Então, entre esses artistas, esses protagonistas, essa ficção e essa realidade, para cada um é distinto. Como se relaciona, é diferente. O restante é semelhante. Os pilares são semelhantes, desse ficção, e é semelhante também que todos eles são, os protagonistas são diretores de cinema. Adelante, Vitor. Eu já não vou... Pode passar, meu amor. Vou aqui, ó. Questão 64. Se pode afirmar que as três películas que fazem parte da trilogia não apresentam... Lá no vestibular está maiúsculo mesmo, que às vezes eles colocam minúsculo. Então, se isso tiver seguido minúsculo, você destaca lá, tá bom? Para não esquecer. O que que não é verdadeiro aqui? A trilogia possui o mesmo pilar das histórias. A gente viu o que é. Que as três possuem o mesmo pilar. Desceu e ficção. Isso aqui está verdadeiro. Ele desceu também é como tema? Sim, é um dos pilares. Então, esse também está verdadeiro. A mesma relação entre ficção e realidade. A gente viu, tanto que eu afirmei bastante, né? Destaquei, que eles têm os pilares, são semelhantes. Os protagonistas, todos são diretores de cinema, também é semelhante. Mas o modo como a realidade e a ficção se entrelaçam entre os protagonistas, cada uma dessa película, de cada um filme desse, é diferente. Então, ó, não é igual. Tá errado aqui. Então a gente já achou, né? Diretores de cine como protagonista são semelhantes, tá certo? La ficción e la vida como parte da mesma moneda, lá no final do parágrafo está escrito igualzinho, da mesma forma. Então, letra C. Aqui, outro texto. Professora, que texto grande, nem é, meio pequenininho. Olha só, texto 2. Essa imagem foi eu que coloquei para você, tá? Para facilitar a sua compreensão. Una invasión borrou, o que é borrou? Apagou. Del mapa a los hombres de lo que hoy es España hace 4.500 años. Hace más de 5.000 años, grupos de pastores a lomos de caballo se lanzaron desde las estepas del este de Europa a la conquista del resto del continente. Então, pessoas montadas a cavalo, olha só, os pastores, que são, a gente pode chamar de jockey, o cavaleiro também, eles saíram aí para conquistar, saíram das estepas. O que é estepa? Esse tipo de vegetação, ó. Como se fosse o lavrado, que chama aqui, né? O lavrado, lavrado é assim, certo? Mas a gente não chama lavrado, nós chamamos estepa. Então, estepa é essa vegetação rasteira. As árvores são chiquitas, não são uma imensidão de árvore grande, são tudo chiquito. Vegetação rasteira, então você chama lavrado, nós chamamos estepas. Então eles saíram daqui, esses homens. Los jinetes, que são os jóqueis, os cavaleiros, conhecidos hoje como yaminayas, levavam consigo uma inovação tecnológica. Olha a inovação tecnológica que ele usou para conquistar o resto do território. Carretas com ruedas, novidade, né? Esse tempo. Que facilitava a rápida ocupação de novas terras. Hace 4.500 anos, os descendentes de esses habitantes de las estepas chegaram a la península ibérica e borraram e apagaram del mapa a los locales, segundo uma nova investigação de um equipo internacional de científicos. La colisão de estas duas poblaciones não foi amistosa, sino que los hombres llegados del exterior desplazaron a los hombres locales casi por completo. Desplazaron é deslocaram, retiraram, mexeram, algo nesse sentido. Então eles tiraram de lá, deslocaram. Por completo, segundo o geneticista estadunidense David Reich, que adelantou seu resultado el 22 de setembro em um evento organizado pela revista New Science. Jamin. Ok. E ele diz, la llegada de los invasores a lo que hoy es España y Portugal tuvo un rápido generalizado impacto genético. Ele não só tirou esse povo lá, os cavaleiros, os jockey ou a imana, como chamavam antes os cavaleiros,
Ele não só tirou a população, mas deixou um impacto na genética. Olha só, segundo afirmou o genetista espanhol Inigo Olalde, há 2 semanas em um congresso científico em Kena, Alemanha. Las posteriores poblaciones de la edad del bronce presentaban un 40% de la información genética y el 100% de sus cromosomas Y, procedentes de estos inmigrantes, según la charla de Olalde. Charla es la conversa, está a fala de él. Dado que el cromosoma Y se hereda de los padres, estos significa que los hombres que llegaron tenían un acceso preferente a las mujeres locales, una y otra vez, describió Reis. El nuevo estudio que analiza el ADN, el DNA, de los restos de los 153 individuos desenterrados en la península ibérica está pendiente de publicación en una de las revistas científicas. Olha só, então eles foram, eles invadiram, tiraram o povo de lá. O tanque de guerra deles era o carro com roda, naquele tempo era show de bola, era luxo, né? Tiraram o povo, montado a cavalo, imagina aí aquelas películas, o pessoal lá no cavalo montando tal, com os carros cheios de roda, que para eles era tecnologia avançada. Eles conquistaram o resto do território, que hoje compreende Espanha e Portugal. Só que eles deixaram uma consequência na genética dele, como se diz aqui. Cromossomo aí, que é originado do pai, do padre, ficou na população posterior, certo? Então, tem aqui uma consequência. Eles quiseram borrar tudo, apagar tudo, mas ficou, não conseguiram apagar da genética. Vitor, vamos para a questão número 1. Aqui, questão 65. Qual é a melhor opção para substituir as palavras subrayadas por outras sem perder o sentido original do texto? Regressa lá, Vitor. Vamos ver que palavra é essa. Subrayada. A gente tem uma e outra vez. Gente, uma e outra vez. Parece, se você for pensar com o chip brasileiro, vamos dizer assim, em português, uma e outra vez parece que é com pouca frequência, né? Uma e outra vez, uma vez ou outra. Não com uma frequência muito, vamos dizer assim, assídua. Não é frequente. Só que para nós, uma e outra vez é frequente. É o oposto. Quando ele diz assim, que os homens teriam sexo preferente às mulheres locais uma e outra vez, significa que quase sempre eles tinham preferência pelas mulheres locais, entende? Então, é com muita frequência. Regressa mais um, Vitor. Vamos buscar outra palavra. Desplaçaram. Desplaçaram significa que eles deslocaram. Está relacionado a movimento, tá? Pode voltar para a questão, meu amor. Então, desplaçaram e uma e outra vez. Regressa uma. Aqui. Desplaçaram significa o que então? Exterminar? Não. Aniquilar? Deslocaram? Sim. Deslocar, sim. Ó. Então, eu tenho duas deslocaram aqui, né? Agora a gente vai para a segunda. O que significa uma e outra vez? Que nem eu falei para você. Se você pensar com o teu chip brasileiro, vai dar problema aí. Porque uma e outra vez não é poucas vezes. É de forma frequente. Então, é uma e outra vez é uma expressão, certo? Idiomática, que tem um significado diferente da língua portuguesa. É com mais frequência. Quando eu falo uma e outra vez aqui, é poucas vezes. Mas, para mim, uma e outra vez é mais vezes. Então, é a letra é a E, tá? E. Qual é a afirmação correta? Análise de texto. Há mais de 5 mil anos, os Yamnayas chegaram à Península Ibérica e borraram do mapa a los locales, segundo a nova investigação da equipe. Puxando na minha memória aqui, antes de eu voltar lá no texto, não faz 5 mil anos, faz 4.500 anos. Vamos lá, Vitor, vai ficar voltando, tá, Vitor? Só essa vez. Mais um. Ó, ele diz aqui, ó. Há 4.500 anos, os descendentes desses habitantes da estepa chegaram à Península Ibérica e borraram do mapa os locais. Olha aqui, o borraram do mapa. Não faz 5 mil anos, faz 4.500, então aquela está errada. Isso, essa aqui a gente já sabe que não é. Os jinetes tinham como característica um grande poder bélico. O que é poder bélico? Armas de guerra. O que é uma arma de guerra, Vitor? Cita um aí para mim. Bélico, né? Canhão, tanque. Só que as armas bélicas dele não é bélica, não. Era carro com roda.
daquele tempo é tecnologia, mas não é a mesma, tá vendo? Então essa aqui também não é. Eles limparam e conquistaram o território, mas não foi com arma bélica não, não foi de guerra não, foi com carro com roda, cavalo, entende? Então esse aqui, ó, tá errado. La presencia del 100% de los cromosomas Y procedentes de esos inmigrantes indica que los padres de la generación siguiente eran amnadia. Vamos ver essa daqui, ela está certa. Vamos ver a outra, eu vou já mostrar para você por quê. El nuevo estudio no lleva en cuenta el análisis de los restos de los 153 individuos. Ele fala no final desse, se você lembrar, que ainda estava faltando analisar 153 indivíduos, que não tinha sido publicado o resultado. Então, não é que ele não leve em consideração, estava faltando publicar. Então, isso aqui está errado por causa desse no aqui, devido a ele. Último, la invasión de los Amnania, que era os rinedos, os cavaleiros, no tiene reflejo en la genética. Ó, errado aqui. Nem precisa, se você nem quisesse comprovar no texto, nem precisaria, porque você já achou a resposta que é a letra C. Porque a gente viu que ele, eu até falei para você, que ele deixou, ele apagou o povo, desplaçou, tirou o povo de lá, conquistou a península, que hoje é a Espanha, que hoje é Portugal. Só que ele não conseguiu borrar a genética, porque a cromossoma aí foi para os padres, ficou. Então os filhos dele, ó, a genética foi junto, o cromossoma aí, que é deixado na marca nos pais. Compreende? Então ele não apagou, ele disse que não tem reflexo, tem sim a cromossoma aí, ficou lá. Então a gente já viu que é a letra C. Delante. Apuestas por la educación bilingüe, tantos modelos como realidade. Gente, segunda série, terceira série, você lembra tanto que nós falamos de Espanha, esse quarto bimestre? Nós falamos da língua, a Espanha, ela tem uma particularidade fantástica quanto a idioma. Por quê? Se nós formos falar de idioma aqui no Brasil, a gente tem dois línguas oficiais, né? Assim? A língua portuguesa e a Libras, a língua brasileira de sinais. Então são dois idiomas oficiais. Na Espanha não são só dois. Na Espanha são quatro idiomas oficiais. Eu quero que você que teve essa aula comigo mentalize aí o mapa da Espanha na tua cabeça para você lembrar. A gente tem o castelhano, que é esse espanhol que nós falamos aqui na América, é o mesmo castelhano. Quando tem aluno que diz assim, professora, tu fala castelhano ou fala espanhol? Castelhano e espanhol, dentro da gramática, nos cursos de graduações, eles são tidos como sinônimos, não tem diferença nenhuma não, são sinônimos, tá? Então eu digo que eu falo espanhol e castelhano, é a mesma coisa. Então, dentro da Espanha se fala castelhano e é obrigatório. Tem que falar em toda a Espanha. Mas eu tenho outras línguas oficiais. Espanha é formada por comunidades autônomas, não é por estado igual que aqui. São comunidades autônomas, independentes, com suas leis, compreende? E, por exemplo, em Catalunha se fala castelhano e catalão. Lá em País Basco se fala castelhano e bascoense ou euskera. Bascoense e euskera são sinônimos, tá? É, lá em Galícia se fala galego e castelhano. Então eu tenho quatro línguas oficiais: castelhano, euskera, catalão e galego. E eu ainda tenho os outros dialetos: valenciano, deixa eu ver qual é o outro, eu lembro, sevilhano. São outros dialetos que falam também dentro da Espanha. Então tem, por exemplo, também o Paraguai, vai falar espanhol e vai falar o guarani. Então, México também tem muitos dialetos dentro de México, Venezuela também. Por isso que se estuda a língua espanhola baseada na gramática da Espanha, porque a Espanha, o castelhano, ele é mais livre dos dialetos, das frases, das palavras indígenas, essa questão. Já os outros países não. México é cheio de influência indígena, Venezuela também, Peru, Bolívia. Então, a gente estuda, tem referência como gramática, o castelhano, porque ele vai estar mais livre dessas influências. Mas a gente vai estudar os outros dialetos, as palavras feitas, frases idiomáticas, através da própria dos textos, dessas frases que a gente vê em sala de aula, e a gente vai buscando a cultura dos outros países também, tá? A gente não pode estudar uma língua isolada, sem falar de cultura. Porque se você for analisar, o que faz a gente ter interesse de buscar um idioma, geralmente
Os meus alunos me falam que é a vontade de viajar e de conhecer outros países de língua espanhola. Então, quando você vai buscar o idioma, que é a ponte para você ter acesso à comunicação com esses lugares, na realidade você está querendo buscar conhecer esse povo, né? Não é só o idioma, é a cultura, são as pessoas, como eles se comportam, como eles se vestem, quais são os ingredientes, né? A cozinha peruana maravilhosa, venezuelana, a República Dominicana também tem uma comida chévere. A forma como eles vivem, isso sim, perdão, isso sim faz a gente buscar o idioma como ponte para conhecer tudo isso. Porque estudar só gramática por gramática não é atrativo, né? Mas a gente usa essa gramática, se enche de vontade de aprender, de buscar esse novo, esse conhecimento, para a gente chegar também nessa população. Né, assim? Então, bora lá. Então vamos ver, apuestas por a educação bilíngue, tanto os modelos como realidades. Alguns de los países de habla hispana, em los que conviven dos lenguas, han puesto en marcha sistemas educativos cujo objetivo es garantizar la educación en esos dos idiomas. Sin embargo, no entanto, en cada lugar se ha encontrado una solución específica. Um dos modelos é o que se oferece no País Vasco, lembra? O Vasco, ele fala castelhano, também vai falar o euskera, ou algumas coisas. Aqui existem três modelos linguísticos. Então, as escolas, elas oferecem três modelos. Nas escolas que oferecem o modelo A, os alunos recebem toda a educação em castelhano, exceto na assignatura de língua vasca ou euskera. Então, o modelo A, todas as outras, vamos supor, matemática, educação física, biologia, toda, literatura, todas em castelhano. Mas tem uma assignatura. O que é assignatura? Uma disciplina, um componente curricular que vai ensinar a língua vasca. Já no modelo D, sucede lá inversa, tá? É o contrário. Estudam todas as matérias em vasco, todas as assignaturas em vasco, exceto a assignatura de língua espanhola, que é o castelhano, certo? No modelo B, algumas assignaturas se empatam em castelhano e outra em euskera. Então, no A, todas são em castelhano e uma assignatura de vascoense. No B, é o inverso, todas em vascoense e uma em língua espanhola. E no modelo B, aqui no caso, eles vão dividir, metade das disciplinas são em vascoense e a outra em castelhano. Esse modelo permite aos padres elegir a língua em que querem que estudem os filhos. Pero, aqui uma preposição adversativa, tá? Segundo a opinião de algumas pessoas, não contribui à coesão da sociedade vasca, porque divide os cidadãos desde ninho. Só que algumas pessoas, alguns pais já entram nessa questão. Será que eu estou dividindo? Será que eu estou dando mais apoio para o vascoense, para o castelhano? Já estou dividindo as crianças? Fica esse debate. Delante. Em Catalunha, falou em País Vasco, tá? Em Catalunha, a ensinança nas escolas primárias e secundárias, olha atenção aqui, esse em catalão, ele não oferece modelo A, B e D, como oferece o País Vasco, não. Primária e secundária, toda em catalão. Ó, aunque existe uma assinatura de língua castelhana em todo o curso. Então, língua castelhana, ou que é o espanhol como nós falamos, é um componente, é uma disciplina só. Você entende? Mas todas as demais é impartida, é ensinada em catalão. Esse modelo de educação bilíngue responde ao conceito de discriminação positiva. Não é que eles estão discriminando pelo o peso da palavra discriminação contra o castelhano, não é isso. Para eles é positivo. Por quê? Vamos ver. A ensinança em catalão foi proibida durante a ditadura franquista de Franco, de 39 a 75. A final de los años 80 se considerou que a única maneira de que os catalanes aprendieran sua língua, que havia continuado hablando em sua casa, pero que muitos não sabiam escrever, era que a enseñanza fuera em catalão. Eles não queriam perder a cultura, não queriam perder o idioma oficial deles, que é o catalão, compreende? Então, o que eles fazem? Já que foi proibido o ensino em catalão, na primária e secundária, depois que terminou a ditadura, eles voltaram a ensinar em catalão, porque muitos só sabiam comunicar oralmente, mas já não sabiam mais escrever, porque perderam esse costume, porque não tinha mais escola em catalão.
Esse modelo ha recebido críticas em ensinar primária e secundária em catalão. De los que creem que deveria ser possível que o meu fosse educado em espanhol também, não só em catalão. A um que, mesmo que se propôs criar um modelo como o vasco, se rechazou, foi recusado. Essa opção ao considerar que poderia dividir a sociedade catalã entre catalano e castelhano parlante, ou seja, os que falavam castelhano, tá? Vamos lá para a questão? Vamos ver. Vamos ver o que é correto. O País Vasco e Catalunha são países hispanohablantes, sim. Em los quais coexistem duas línguas no sistema educativo. Eu não posso afirmar isso como uma regra geral. Em País Vasco, sim. Você viu que ele tem vários modelos. Mas em Catalunha, primário e secundário não é ensinado em castelhano. É ensinado em catalão. Então, essa não pode ser considerada correta. Há um que, mesmo que o sistema educativo linguístico de Catalunha haja sido criticado, você lembra que ele foi criticado, a gente acabou de falar, se mantuvo vigente para fortalecer a identificação ou a identidade catalã, sim. Mesmo sendo muito criticado, continuaram ensinando primário e secundário em catalã, justamente para isso, para o idioma não desaparecer. Eles não levaram em consideração a crítica, por isso que eles chamaram de discriminação positiva. Por que que era positiva? Tem um objetivo maior, que se mantenha a língua catalã dentro de Catalunha. C, bora ver por que as outras não estão corretas. Na educação linguística escolar básica, se permite o aprendizado de três línguas. Sim. Três línguas? Não. De dois só, né? Castelhano, basco e espanhol. Gente, castelhano e espanhol é a mesma coisa. Que nem eu falei no início. Ele tá falando como se fosse língua diferente. Não é, tá? É a mesma coisa. Errado. O sistema educativo catalão foi criticado por não permitir a ensinança de língua espanhola nas escolas primárias e secundárias. Lembra que não é que ele proibiu a ensinança de língua espanhola. A língua espanhola para ele é a euskera. Porque, como eu falei, dentro da Espanha tem quatro línguas. Línguas espanholas. Espanhola compreende todo o território de Espanha. Só que castelhano, basco, catalano e galego. Então, nesse caso aqui, ele tá falando de língua espanhola como, tipo, como uma linguagem só, e é dividido. Elas escolas primária e secundária, né? Mas só que também, gente, ele tem uma assinatura aqui, que é para ensinar o castelhano. No modelo linguístico de Catalunha e do País Vasco, os alunos têm classe de assinatura em língua espanhola. Em Catalunha, não. Errado. É só em catalão. A língua, o castelhano, ele vem como uma disciplina. Já em País Vasco, não é. Tem três modelos lá. Ou em Vasco, ou em língua castelhana, ou metade e metade. Então, essa aqui eu não tenho como ser correta, né? Ela faz afirmações que não são verdadeiras. Então, letra B. O nosso tempo, vocês acreditam que já está terminando? Passou muito rápido, né? Que bom. Mas só que eu quero ver as dúvidas de vocês. Até agora, não chegou nenhuma dúvida para mim. Mas lembra, se tiver alguma dúvida, se não quer perguntar agora, pergunta para mim na nossa classe. A gente já tem uma semana de classe remota aí, tá bom? Vamos mais um, Vitor, por favor. Vamos ver, questão 68. Sobre o fragmento, este modelo ha recebido crítica de los que creem que deveria ser possível que um niño fosse educado em espanhol. Aunque se propuso criar um modelo como o vasco, se rechazou essa opção ao considerar que poderia dividir a sociedade catalã entre catalano e castelhano parlante. É correto afirmar que os verbos propuso e rechazou estão conjugados em pretérito perfeito de indicativo. Olha só, gente, tudo que tem perfeito no nome, se tratando de verbo, é um tempo composto, tá? Na língua espanhola, todos os tempos compostos, tanto faz do modo indicativo quanto do modo subjuntivo, é formado da seguinte maneira. É o verbo auxiliar, é o verbo haver. E o verbo principal vai estar em particípio. Particípio é uma forma impersonal, que significa o quê? Que não importa quem é o sujeito, a forma dele não vai mudar. É impersonal, não depende da pessoa que conjuga o verbo. Particípio, você sabe que o final é ado, vai ter final ido. Com exceção dos particípios irregulares, então tem alguns aí. O verbo haver, que é o auxiliar, essa é a parte personal, ou seja, é ele que é flexionado, é ele que é conjugado de acordo com a pessoa, com o sujeito. Então, tudo que tem perfeito no nome é composto.
Esses aqui, ó, um tempo simples, ó. Não, não tem dois verbos aí, certo? Pretérito perfeito de indicativo. Eu tenho também o pretérito indefinido. Um sinônimo para pretérito indefinido é pretérito perfeito simple. Tem que ter a palavra simple. Se não tiver a palavra simple, automaticamente eu entendo que ele está falando no tempo composto, tá? B. Los verbos deveria e poderia estão conjugados em pretérito indefinido? Não, não estão. Deve. Eu vou conjugar o verbo comer para você fazer relação em pretérito indefinido. Nosso tempo está chegando ao fim, tá? Vamos resolver só essa daqui e aí a gente vai encerrar, tá bom? Então, o deve, o comer. Primeiro vou conjugar o comer. Yo comi, tu comiste, él comió. Nosotros comimos, vosotros comisteis e ellos comieron. Já o deve. Yo debí, tú debiste, él debió. Ó, terminação ia. Não é a mesma desinência. Então, não está, esses aqui não estão em pretérito indefinido, tá? Tem outra, é outra desinência. Na realidade, eles estão em condicional, é o tempo que eles estão. Ha recibido, é uma forma verbal composta, está conjugada em presente, presente não é composto, presente indicativo. Yo amo, tu amas, ele ama, é um tempo simples, não é composto, tá? Errado também. O verbo propulso está conjugado em pretérito indefinido. Acho que ele quis dizer indefinido, tá? Foi um erro lá na própria prova, porque foi só copiado e colado. Pretérito indefinido de indicativo. Sim. Esse verbo é o verbo proponer. Joga ele para o infinitivo. Proponer. Yo propuse, tu propusiste, él propuso. Está para a terceira de singular. Tá certo? Essa sim é a resposta. O rechazou também está no pretérito indefinido. Yo rechacé, tu rechazaste, él rechazó. Também está no mesmo tempo. Ele não está no pretérito imperfeito, tá? Vitor, para eu finalizar, vamos fazer mais duas. Eu queria que você passasse bastante. Olha como você tem muita coisa para estudar, gente. Pode baixar até o fim, onde você vai ver questões variadas. Olha o tanto de coisa para você estudar. Deixa eu passar. Depois daí. Passa. Ó, aqui, vai. Pode passar. Parou. Quero falar do sentido semântico, tá? Para a gente finalizar no sábado. Le molesta seu saco, senhor? Isso aqui é um trecho de, de uma conversação de um argentino, um hispanohablante, e um brasileiro. Só que o brasileiro, ele estava tentando falar espanhol, só que ele, nesse contexto aqui, ele estava falando portunhol. O que é o portunhol? É a mistura que, às vezes, no início da aprendizagem acontece, é normal, né? E ele queria entender, acabou que ele não conseguia entender porque ele se deparou com uma palavra heterosemântica. Você já sabe que é um significado diferente. Ó, le molesta su saco, senhor. La palavra destacada é um heterosemântico. La mejor traducción a português desse término es? Quero ver se vocês vão acertar. Diz aí para mim. Bora lá, gente, que está me assistindo. Qual é a tradução dessa palavra em língua portuguesa? Tomate, paletó, arroz, tradicional ou casita? E aí? Quero ver se vocês vão me responder. Estou esperando aqui. Vamos lá. Como se chama ela? Vitor, como se chama? Ilamar. Ilamar? Perdão, tá, meu amor? Diz aí para mim. Me ajuda aí, já que os alunos tão, não querem nem me mandar uma pergunta. Vamos lá. Heterosemântica é uma palavra que tem significado diferente entre português e espanhol. Se eu dissesse assim... Le molesta su saco, senhor? A senhora acha que saco, já sabendo que o significado é diferente do português. É tomate, paletó, arroz, tradicional ou casita? Chuta aí. Um homem entrou, tá? Entrou no restaurante. Aí o garçom recebe ele. Le molesta su saco, senhor? E aí era um brasileiro. E ele ficou sem entender. Porque heterosemântico, saco é um heterosemântico, significado diferente. Da língua espanhola e português. A senhora acha que... Não, depois eu pergunto pro vídeo. Chuta aí. Saco é o que na língua portuguesa? Tomate, paletó, arroz, tradicional, casita? Não sabe? Vitor, ajuda-me.
Vale. Não, Vitor, não vale não. Ah, paletó. Olha só, isso é o heterossemântico. Imagina se você não estudasse heterossemântico aqui no Instituto Batista. Como seria essa história? Mais um dia heterossemântico. É, a ver. Passa uma, por favor. Mais uma, estou terminando, tá? A palavra cachorro é um heterossemântico. O que significa essa palavra? Já sabe que cachorro, você chama aqui cachorro. Mas o significado é outro. O que a senhora acha que é? Me ajuda aí. Cachorro, cachorro, filhote, gato, experimento, leão. Vou dar uma pista para a senhora. Eu tenho um cachorro de gato em minha casa. Gato. Gato? Não, estou perdida. Não, está perdida. Sobre lá, mãe. Vitor, ajuda aí, Vitor. Só para ir para ela. O que é cachorro? Isso pensando em português. Lembra que é heterossemático. Cachorro, isso! Cachorro é filhote. Quando eu digo, ah, que cachorrito lindo, ah, que filhotinho lindo. A minha mãe chama meu, eu tenho um sobrinho, ele tem cachorrito, filhotinho. Agora, o cachorro, para nós, é perro. Lembra do cachorro quente? Perro, caliente. Gente, eu não quero terminar, mas vamos para isso aqui, a última. O término fechado deriva da palavra fecha. Quem é meu aluno sabe que eu inicio uma classe com uma fecha. O que, que é fecha? Ou fechado nesse caso? Fato, datado, pista, desfecho ou dado? Não é, Vitor. E aí, Vitor? O que é fechado em língua portuguesa? É fechado? Fechado. Lembra que é um heterossemântico. Significa diferente. Que fechado? Fechado. Este é um documento e está fechado por mim. Fechado é o quê? É isso aqui? Não, Vitor. Eu quis brincar. Que dia é hoje? Te esqueci. Cinco. Essa é a fecha. É a data. Fechado é datado, tá? Isso aqui é firmado. Também é outro heterossemântico. Gente, foi muito bom dar esse momento aqui. Muito obrigada. Graças, senhora. Graças a Vitor. Quando eu soube que o Vitor estaria aqui, eu fiquei bem feliz, porque eu sabia que a gente ia poder trocar umas figurinhas, né? Trocar aí. Que fez a aula ficar mais descontraída. Tudo que passou essas horas aí, eu nem percebi. Porque é muito bom quando a gente está falando de conhecimento, quando a gente está debatendo, quando estamos dialogando. Então, essa interação, ela é maravilhosa, tá? Eu quero agradecer, muitíssimas graças. Quero agradecer ao Instituto Batista de Roraima por essa oportunidade. Aproveito também para agradecer a todos os alunos por esse ano que foi tão atípico, mas que vocês se mantiveram fortes, comparecendo às classes, fazendo as atividades, tá? Então eu quero agradecer e já deixar o meu abraço a todos vocês e dizer que a gente ainda tem semana que vem aí para terminar o livro, hein? Tem ainda textinhos lá para a gente fazer. Um abraço. Beijo para vocês e a gente se vê na nossa classe remota e também na outra oportunidade. Tchau, tchau.
Pronto, gente, agora a gente voltou, né? Tivemos um pequeno contratempo aqui tecnológico, mas tudo certo, né? Faz parte. Então, bom dia novamente para todo mundo, né? Bom dia, queridos e amados. Tivemos aula com a professora Thalita de espanhol, né? Nossa querida professora, e agora a gente vai entrar em biologia, tá? Eu sou a professora Gabriele e a gente vai conversar um pouquinho aqui sobre dois temas que a gente fez uma mini enquete, né? Primeiro tema, a gente vai conversar sobre ecologia, né? Sobre as relações ecológicas. A gente sabe que ecologia é um mundo, não são só as relações. A gente tem ali formação de cadeia, de teia alimentar, as regras para elas serem formadas, então vale a pena vocês darem uma olhadinha nisso também. Temos as pirâmides ecológicas, né? Invertida, a do fluxo gênico normal. Então, tudo isso vocês têm que analisarem também, porque ecologia sempre é um assunto muito forte, principalmente no Enem, tá? Então, vale a pena a gente dar uma olhadinha nisso. Só que a aula de hoje, a gente vai conversar sobre ecologia, mas as relações, tá bom? Intra-específica, inter-específica, o que é harmônico, o que é desarmônico. E logo em seguida, a gente conversa também um pouquinho sobre as doenças, que também caem bastante nas provas, principalmente na UFRL. Né, ano passado que foi um ano atípico, porque a banca mudou e aí a gente não teve questões de doenças, mas sempre é um assunto muito forte, principalmente as doenças tropicais. Então vamos lá, vamos estudar ecologia, pode passar para mim? Obrigada. Então o primeiro conceito que a gente tem aqui, a gente tem as relações intra-específicas e as relações inter-específicas. Cuidado, né? A gente tem esse problema na biologia que às vezes os nomes são muito parecidos. Então, foquem que aqui na frente a gente tem o intra. Então, a gente vai estar trabalhando com indivíduos da mesma espécie, tá bom? E, por enquanto, a gente está na relação desarmônica. Então, vamos conhecer a nossa primeira relação. Aqui a gente tem a relação de competição. Se vocês prestarem atenção, eu coloquei competição intra-específica porque existe a competição inter-específica. Que aí vai ser com as espécies diferentes. Nesse caso aqui, nós temos aqui os hipopótamos, né, que são extremamente territorialistas, né, e também temos ali outros animais competindo por território, por fêmea, por alimentação. Então, a competição intraespecífica, ela é considerada desarmônica, porque normalmente aqui um vai sair perdendo, com sérias lesões ou até mesmo a morte, tá? Então, essa é a nossa primeira relação ecológica. A nossa segunda relação é o canibalismo. Cuidado, amados, não confundam canibalismo com predatismo. Por mais que o animal esteja se alimentando de outro, a gente tem situações diferentes. No canibalismo, você tem indivíduos da mesma espécie. Então, a gente tem uma aranha aqui que está se alimentando de uma outra aranhazinha aqui embaixo, tá? Então, o canibalismo, ele sempre vai ter como produto final dele a morte, tá? Não tem para onde escapar. E aqui também a gente tem os louva-a-Deus, que é bem caracterizado na espécie, que na hora da cópula, assim como algumas aranhas, a fêmea mata o macho, né? Ela já aproveita ali a cópula para se alimentar, para poder gerar os filhotes. Muito bem, podemos passar. E agora a gente sai de desarmônica e entramos em níveis harmônicos. Então todo mundo aqui vai se dar bem, são amiguinhos, né? Coleguinha. E a gente entra agora em interespecífico. Vocês estão vendo que o termo mudou. Então agora eu vou trabalhar com espécies diferentes, mas que se ajudam, que estão ali para somar. Então a nossa primeira, a gente tem a protocooperação, né? A protocooperação, a gente tem indivíduos que se ajudam de espécies diferentes e essa relação não é obrigatória. Muitos alunos confundem, né? É bem normal, até porque esses conceitos na ecologia, normalmente eles têm características muito próximas. Então, eles tentam pegar nas frases, nos conceitos de cada questão para tentar confundir a gente. Então, o que, que vai acontecer aqui? Nessa historinha, eu tenho o caranguejo marinho e eu tenho uma anêmona aqui em cima, no dorso dele, né? Nas costas. Esse caranguejo, ele tem a carcaça dele, né? O abdômen dele mole, é maleável. Então, seria o ponto fraco dele.
Então, os predadores, quando vão caçar ele, já vão ali pelas costas dele para comer ele. Então, o que, que ele faz para se proteger? Ele pega uma anêmonazinha e coloca nas costas dele. A anêmona, para quem não está lembrando, o filo quinidário, a casinha do Nemo, tá? Então, ele coloca ela aqui nas costas. É vantajoso? Sim. Para os dois? Sim. Porque para autocooperação, os dois têm que serem beneficiados, não pode ser só um. O caranguejo está sendo protegido pela anêmona, né? Pelas células, os chicantes, né? A gente tem ali os quinidoblastos. E o que ele come, ela se alimenta, os restos de alimentação dele vão para ela. Então ele alimenta ela e ela dá proteção para ele. Ah, mas Gabi, isso não é simbiose, isso não é mutualismo? A gente já vai conversar sobre isso. Não, porque não é obrigatório. A anêmona pode sair daqui. E eles vão continuar vivendo livremente, sem problema nenhum. Isso é diferente lá no mutualismo, que a gente já vai ver. Mesma coisa aqui com a nossa abelhinha. A abelha está se alimentando do néctar. Só que quando ela se alimenta do néctar, ela ajuda a flor a se polinizar, né? Levar ali o pólen para uma outra flor. Então, a gente também está tendo a colaboração aqui. Então, isso é protocooperação, tá bom? Próximo que a gente tem é o famoso mutualismo, que cai muito nas questões, né? É uma relação ecológica bem forte, bem caracterizada também aí da ecologia. O que, que vai acontecer aqui? No mutualismo, você tem relações ecológicas obrigatórias, tá? Que não pode se separar, diferente lá da protocooperação. Aqui, se o indivíduo se separar, ele morre, tá? Então, ah, mas Gabi, isso não é desarmônico? Não, não é. Porque eles estão se ajudando, ninguém está sendo prejudicado. Só que por uma eventualidade eles se separarem, eles vão morrer. Então, o que, que a gente tem aqui? A gente tem o cupizinho. Dentro do cupim a gente sabe que tem bactérias, e a gente tem protozoários ali dentro que vão digerir a celulose. Então, o que, que o cupim faz? A única coisa que o cupim faz é quebrar a madeira, né? Ele vai lá, quebra, mastiga a madeira. Só que ele sozinho não consegue digerir. Quem digere para ele é essa microbiota que ele tem dentro do intestino dele. Então, ele manda essa madeira para o intestino e ali os protozoários que vão estar lá dentro vão digerir ela. Se eu tiro essa microbiota de dentro do cupim, ele não vai conseguir digerir a celulose, então ele vai morrer de fome. E elas também, porque elas precisam da celulose para se alimentar. Então, aqui a gente tem uma relação com o mutualismo, né? Onde é obrigatório e eles estão se beneficiando. Outro exemplo muito forte que cai aí no mutualismo são os líquens, que é a união de algas com bactérias, né? Com cianobactérias. Então, a gente tem aqui esse grupo onde um vai produzir, através do processo fotossintetizante, a glicose e o outro vai estar produzindo ali o oxigênio. Então, a gente vai ter ali essa relação mútua entre um e o outro, por isso que se chama mutualismo, porque é relação mútua, aonde todos serão beneficiados, só que é obrigatório, tá bom? Então, vamos continuar. Vocês podem encontrar em alguns livros, só lembrando agora, que na verdade o termo simbiose, né? Não sei se alguém perguntou, mas já vou dar uma olhada ali no chat. Muita gente fala que simbiose e mutualismo são sinônimos, né? Que é a mesma coisa. Durante muito tempo foi assim. Mais de uns 4 anos para cá, eles estão mexendo no conceito de simbiose. E aí vamos lá. Vocês podem estar estudando, vocês podem encontrar em alguns livros mais atualizados o seguinte, que simbiose é um grupo. E dentro da simbiose, eu tenho subgrupos, tá? Isso é possível. Qual é o conceito hoje que está sendo mais aceito em relação à simbiose? Simbiose é uma relação íntima entre 2 ou mais indivíduos. Tá, Gabi, mas como assim uma relação íntima? Vamos pegar o mutualismo. O mutualismo está dentro do grupo de simbiose. No mutualismo, você tem 2 ou mais indivíduos vivendo obrigatoriamente juntos, tem uma relação mais íntima do que isso, né? Eles são obrigados a viverem juntos
estão trocando benefícios. Então, agora, né, alguns livros estão vindo com esse conceito, que simbiose é uma relação extremamente íntima entre os seres. Aí, quais são essas relações? Elas podem ser harmônicas e desarmônicas. Mutualismo é harmônico. Parasitismo é desarmônico. E parasitismo está dentro do grupo da simbiose. Porque você tem uma relação íntima ali, você está parasitando o hospedeiro. Então, tomem cuidado, tá? Porque eles estão mudando. Já peguei algumas questões para resolver que já tinham esse novo conceito. Então, só fiquem atentos, tá? Para vocês não caírem em nenhuma pegadinha. Vamos continuar. Aqui, a gente tem o aposematismo. O que que ele faz? O aposematismo, ele é uma relação ecológica aonde o indivíduo sinaliza que é perigoso, tá? Então, através de colorações, de algum barulho, por exemplo, a cascavel, quando ela está chacalhando, né, a cauda dela, aquilo dali é um sinal de aposematismo. Então, cuidado, porque eu posso ter um animal que pode, ao mesmo tempo, estar me representando várias interações. Isso pode acontecer. Imaginem o seguinte, eu tenho uma cobra que ela está chacoalhando a cauda dela e ela está comendo um ratinho. Então, ela está fazendo duas interações ao mesmo tempo. Ela está fazendo a interação de predatismo, que ela está comendo ali o ratinho, e eu tenho também um sinal sonoro ali da cauda dela, do aposematismo, sinalizando que ela é perigosa. Então, toda vez que a gente tem aqui uma advertência, né, um sinal que me indique que esse indivíduo seja perigoso, seja venenoso, a gente chama isso de aposematismo, tá? A gente tem um anfíbio aqui, né, um sapinho bem bonitinho, representando aí os anfíbios para a gente com veneno. E aqui a gente tem a Amanita muscaria, que é aquele fungo, né, alucinógeno que muitas tribos utilizam aí com valores culturais. Então, a gente sabe que fungo colorido, né, cogumelo colorido, é um sinal de advertência, né, de veneno. Então, tá aqui o aposematismo para a gente. Bom, aqui a gente entra no comensalismo. Aqui a gente vai ter uma relação que a gente chama de comensal, tá? É o outro termo que se tem, mas já dá uma deixa, né? A gente já consegue identificar que puxa para o comensalismo. Nessa relação que é benéfica, que é harmônica, só um indivíduo ele é prejudicado, aliás, beneficiado, tá? Perdão. Então, aqui a gente só vai ter um indivíduo levando a melhor, né? Então, vamos entender. Aqui a gente tem um tubarão e a gente tem um peixinho aqui embaixo que se chama rêmora. A rêmora, ela tem umas ventosas no dorso dela, na região da cabeça, que ela se prende ao ventre do tubarão. Na verdade, ela pode se prender em tudo que é parte do tubarão, né? Mas ela está aqui embaixo dessa imagem para a gente visualizar melhor. E o que que vai acontecer? Para o tubarão, a rêmora está ali embaixo, tanto faz como tanto fez para ele. Ele não precisa dela, né? Ele é o senhor dos mares, aí. Então ele é o todo poderoso ali do mar, né? Ele não precisa dela. Agora, para ela, é extremamente importante ficar debaixo do tubarão. Por que que ela vai ficar ali debaixo? Porque ele vai estar favorecendo ela. Como assim? Quando o tubarão for caçar, os restos de alimento ela vai pegar. E outra, ele ainda está protegendo ela. Como assim? Quem é que vai querer chegar perto do tubarão, meu povo? Né? Quem é que vai querer correr esse risco, né? Se for um bando de orcas ali para tocar o terror. Mas aqui não. Então, ela está sendo protegida por ele. Ah, Gabi, mas por que que o tubarão não come a rêmora? Ele não come peixes? Come. E como come? Só que um peixinho para ele não vai ser vantajoso, tá? Então, ele prefere logo caçar uma presa grande que vai satisfazer a necessidade dele do que ficar perdendo tempo com a rêmorazinha que está ali embaixo, que nem vai saciar a fome dele. Então, eles vivem de boas, eles são amiguinhos. Só que a rêmora é esperta, né? Ela está com o famoso amigo status, né? Ela está pegando carona ali com o tubarão.
Então tá aqui a nossa relação comensal, que só a rêmora está sendo beneficiada e para o tubarão não tem prejuízo nenhum. Aqui a gente tem um jacarezinho, né? Ou pode ser um crocodilo, ou pode ser um gavial, aonde a gente tem uma ave, né, limpando ali os dentinhos dele, comendo os restos de comida que ele ingeriu, né? Então ele abre a boca e fica ali. Na verdade, ele não precisa da ave, porque os raios de sol, né, o próprio sol em si, já vai fazer a fermentação e vai fazer a limpeza ali dos dentes desse animal. Só que o passarinho vê essa possibilidade de ter um alimento fácil e vai lá e fica limpando os dentes para ele. Então ela está ajudando ali o jacarezinho. Tem alguma pergunta? Tem. Deixa eu olhar aqui só um minutinho. Deixa eu ver, estou procurando. Juan. Ah, tá. Oi, Juan. Tô lendo aqui, tá bom? Deixa eu compartilhar com vocês. As cores do pavão seriam um exemplo de aposematismo? Olha, em relação ao pavão... Obrigada. Em relação ao pavão, ele não é perigoso, né? Ele não é um animal venenoso. A questão da coloração das plumas dele é para o acasalamento. Olha que interessante, né? A gente já puxa um outro assunto. Quem tem aquela plumagem belíssima, né? Que parece desfilar, né? Aquela coisa bem linda, é o macho. A fêmea é sem graça, né? Ela é cinzinha, pequenininha e não tem a pelagem tão bonita, a plumagem, perdão, tão bonita daquela forma. Isso na biologia a gente chama de dimorfismo sexual. Deixa eu... Aqui, pega desse lado aqui, você escreveu? Então, deixa eu escrever aqui. Pronto. Essa questão da plumagem, a gente chama isso na biologia de dimorfismo sexual. O que que é isso? É quando visualmente, né, a olho nu, a gente consegue distinguir quem é fêmea e quem é macho. Então, por exemplo, eu consigo distinguir um pavão fêmea e macho, porque eu sei que é aquele, o macho, que tem a plumagem bonita. Agora, se eu pegar duas araras, dois papagaios e colocarem um ao lado do outro, visualmente a gente não tem como saber quem é fêmea e quem é macho. Tá? Então isso daí já é uma outra situação. Uma relação ecológica que a gente pode adequar ao pavão, vamos pensar aqui, aposematismo não pode, porque ele não é venenoso, ele não é perigoso. A gente pode colocar ali até como uma camuflagem, né? Porque ele é verde e ele pode se confundir ali a plumagem, tá, gente? Não o animal em si, com a vegetação de onde ele está. Né? É a mesma coisa que acontece com os leões, né? De savanas, leoas. A vegetação é da cor da pelagem deles. Então, quando eles ficam ali camuflados para atacar, né? Para fazer a caça deles, eles acabam se misturando com a vegetação e a visualização deles já não é muito boa. Então a gente pode associar nesse sentido para a plumagem do pavão, tá bom? Vão mandando perguntas aí que a gente vai respondendo. Então vamos continuar. Estávamos em comensal, né? Pronto, já foi, já. E agora a gente entra em inquilidismo. Amados, olhem o nome. Inquilidismo vem de inquilino. Então eu vou ter alguém morando em alguma coisa. Nesse exemplo aqui a gente tem uma bromélia e a gente tem o peixe palhaço, que é o Nemo, né? Que a gente aprende lá no filmezinho. O que vai acontecer aqui? Continuamos em relações intraespecíficas, aonde eu tenho espécies diferentes se relacionando harmonicamente. Então, em relação à história da bromélia, ela se fixa no caule da árvore, no galho dela, e conforme a árvore vai crescendo, ela vai levando a bromélia junto. Então, a bromélia fica mais próxima dos raios de sol, ela fica mais próxima da chuva, né? Ela não vai utilizar a raiz dela para enraizar o caule. Ela não é uma planta parasita, tá bom? Ela só está pegando carona com o crescimento do caule dessa árvore.
Então, ela está sendo a inquilina dessa árvore, tá? É, aqui no peixe palhaço, a gente tem um evento curioso. Ele nasce com uma enzima que é imune à urticância dos quinidários, né? Ali é os tentáculos. Então, por isso que ele consegue viver aqui dentro. Ela não sabe que ele está lá, porque ela não sente ele. Então, ele se aproveita dessa situação, né, que a natureza proporcionou para ele, e ele fica morando lá dentro. E aí, qual é a vantagem da anêmona para ele? Proteção. Porque se algum outro peixe chegar lá para atacar ele, ele vai ser produzido, ele vai ser protegido pela anêmona. Deixa eu ver aqui. Muito bem, Rua, mas é assim mesmo, tá certo, tá? A gente vai conversando, a gente vai discutindo aqui e a mente vai abrindo, né? Isso que é o legal de estudar, mas tá certo, sua participação foi louvável, né? A gente vai continuando aqui no nosso papo. Então, muito bem, tá? Então, o Nemo tá morando aqui na anêmona porque ele tá sendo protegido por ela, tá? Benefícios para ela, o Nemo não vai dar. Tá? Ela não precisa dele para se alimentar. Na verdade, a proteção aqui de moradia vai ser da anêmona. Pode passar, por favor. Pronto. Aqui a gente tem a camuflagem. Gente, olha essas fotos que lindas. Né? Quem conseguiu tirar essa foto aqui? Vocês estão conseguindo ver que aqui tem uma coruja? Olha que linda. Né? A plumagem dela está se confundindo com o caule da árvore. E a gente sabe que os animais não têm uma visão muito boa, então ela acaba passando despercebida ali pelo seu predador, né? Olha que bonitinha. E aqui a gente tem um camaleão, né? Se camuflando também ali no verde da vegetação. Por favor, queridos e amados, não existe camaleão em Roraima, tá? Ele não é um animal nosso. O que a gente tem aqui é iguana, tá bom? Então vamos consertar os termos aí. Tá? Aqui em Boa Vista a gente não tem camaleão. Olha como é que o camaleão é diferente da iguana. E o camaleão, ele tem células, né, as cromatóforas pela pele dele, que muda de cor. Né? Se ele encostar em algum substrato rosa, ele vai ficar rosa. Roxo, azul, ele consegue. A iguana não. A iguana fica verdinha ou fica cinza, né? E cinza é porque ela tá molhada. Aí é bem diferente, né? Não tem muita coisa a ver, não, tá? Ok, são répteis, a gente concorda com isso, mas são animais distintos, tá? Não existe camaleão em Roraima. Então, aqui a gente tem a camuflagem, né? Que o próprio nome já tá me dizendo. A gente vai ter indivíduos, podem ser até plantas, tá bom? Não vamos rotular só os animais, que a gente vai ter ele se confundindo com o ambiente, né? A gente vai confundir o animal com o meio aonde ele está. Então, esse é o conceito da camuflagem, tá bom? A gente pode até associar com os nossos militares, né? A roupa deles, verdinha, né? Com marrom, com preto, é uma camuflagem para a nossa vegetação. Então, quando eles estão lá na floresta, né? Em algum evento, eles acabam se camuflando com a vegetação para se proteger, tá? Então é a mesma, a gente vai seguir essa mesma linha de raciocínio, tá bom? Pode passar, por favor. Amados, vamos lá. Aqui a gente vai parar um pouquinho. Por quê? Mutualismo, mimetismo, aposematismo, mimetria, que eu já vou conversar com vocês sobre ela, costumam cair muito nas provas, mimicria nem tanto, mas essas outras que eu mencionei sim, e eles acabam colocando conceitos muito próximos um do outro para confundir. Então vamos refletir este momento aqui. Mimetismo, como o próprio nome já está dizendo, vem de mímica. Então nós vamos ter animais ou plantas que vão realizar uma mímica, então eles vão mimicar alguém. Olha que interessante. Aqui nós temos duas borboletas que, se você olha de longe, as asas, o desenho, não parece o olho de uma coruja? Então elas estão mimicando
os olhos da coruja, para se proteger. É para aquele animal que é predador delas achar que isso é uma coruja e não ir lá e atacar. Olha que legal. Aqui a gente tem uma orquídea. Gente, orquídeas, elas fazem muito essa técnica de mimetismo. Esse desenho bem fofinho, ó, parece até que está sorrindo aqui, é o desenho do dorso de uma abelha. Aí o que, que vai acontecer? Olha como é esperta, né? O macho vai lá, e detalhe que esse desenho aqui é o desenho da abelha, a abelha já está falando que é uma fêmea, né? Mas é só para reforçar, de uma fêmea. Tá? Então esse desenho aqui que ela faz é o desenho que lembra muito o dorso da fêmea. E aí o que, que vai acontecer? O zangão vai lá, achando que é uma namoradinha, né, uma futura esposa para ele. Ele vai lá tentar copular com ela, só que no movimento da dança que ele faz aqui, ele acaba fecundando a planta. Olha que esperteza, né? A gente tem orquídeas que elas vão mimicar desenho de macaco. Tá? Existe e é muito parecido mesmo. Ela abre as flores dela e o desenho que é formado é de um primata. Olha que bonito. Tem de besouro. E detalhe, todos os desenhos que elas formam são de fêmeas. E aí o macho vai lá tentando achar que tá com um processo de casamento e aí acaba se dando mal, coitadinho, né? Acaba ajudando ela no processo de polinização. Então, o mimetismo, a gente sempre vai ter essa relação de mímica, tá? Do animal estar mimicando algo. Por exemplo, a falsa cobra coral. A gente sabe que ela é inofensiva, mas ela tem as cores da cobra coral. Então, ela está mimicando a verdadeira cobra coral. Então, é uma relação muito bonita. Podemos passar, por favor? E agora, a gente sai de harmoniosa, né? A gente estava vendo todo mundo bonitinho, bem feliz. E agora, a gente vai entrar em níveis desarmônicos interespecíficos. Tá? Então, vamos começar com o nosso primeiro representante aqui, que é o predatismo. Lembre-se que a gente estava conversando lá na frente e eu falei assim, não confundam canibalismo com predatismo, porque os dois estão comendo. Mas qual vai ser a diferença? No canibalismo, você está ingerindo animais da mesma espécie. Você está ingerindo ali louva-a-Deus, que é louva-a-Deus, aranha, que é aranha. E aqui no predatismo, são espécies diferentes. Então, aqui a gente tem um gavião comendo uma cobra e a cobra comendo ratinho. Quando a gente está se alimentando, comendo lá um churrasco de final de semana, né? A gente está fazendo essa relação de predatismo, porque a gente está ingerindo, a gente está comendo um animal de outra espécie, tá bom? Então, não confundam, por favor. Eles colocam também para confundir. Deixa eu ver, tem mais uma perguntinha aqui. Oi, Robson. Sempre muito participativo na biologia, né? Vamos lá, peraí. É possível que o animal, ao usar o mimetismo, haja como aposematismo? Sim, sim. E quando a gente tem essa relação, a gente chama de mimicria, que era o que eu ia comentar com vocês. Deixa eu escrever aqui. Existe essa relação, amados? Deixa eu sair aqui da frente rapidinho. Mimicria, tá bom? Existe essa relação que a gente não menciona muito ela em sala de aula. Mas é justamente isso que o Robson está comentando aqui, tá? A mimicria, a gente vai ter uma relação aonde o animal libera toxina, ele, na verdade, ele finge que é tóxico, tá? Não deixa de ser um tipo de mimetismo, só que eles separam na biologia. Ele vai emitir algum sinal que ele é tóxico, que ele é perigoso também com as suas cores, só que a gente não chama isso de aposematismo. A gente chama de mimicria. Gabi, qual é a diferença então de aposematismo para mimicria? O aposemental, ele vai ser só um sinalizador,
né? Eu estou sinalizando que aquela espécie é perigosa, né? O caso do anfíbio lá que a gente viu e da manita muscária, né? Aquele cogumelo vermelhinho. Na mimicria, além de você ter a coloração de aviso, né, que é perigoso, você ainda tem a relação tóxica. Então você tem que ter esses dois eventos, tá? E aí na biologia eles batizaram o nome disso de mimicria, né? Causa muita confusão? Causa. Esse ano eu já vi duas questões que foram aplicadas no Sul e no Centro-Oeste que colocaram a mimicria na questão, tá? Por isso que eu falei lá no início que eu ia comentar com vocês sobre ela. Então fiquem espertos. Mimicria, a gente vai ter uma relação aí de advertência de cor, mas a gente também tem uma toxicidade envolvida, tá? Muito bem, aluno Robson. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Pois é, Laura. Laurex também sempre é muito participativa, segundo ano aí, marcando presença. O que que acontece? É curioso, né? A gente para refletir, né, de como que eles conseguem fazer esses desenhos, né? E sempre é uma fêmea, lembra o desenho de uma fêmea. Então é muito curioso, né? A gente não tem resposta para tudo, a ciência não tem resposta para tudo. Mas a gente sabe que vem uma coisa bem mais além, né? Uma coisa bem mais grandiosa, né? Para quem acredita, né? A gente deixa essa passagem. Mas existe, biologicamente, cientificamente, ainda não conseguiram explicar do formato dos desenhos que as orquídeas conseguem fazer, tá? Mas estão aí, né? E dão certo, porque ajuda bastante elas na polinização. Ok, deixa eu pegar aqui a minha colinha do chat e vamos continuar. Pronto, gente, o que é o esclavagismo, né? O esclavagismo, que é a mesma coisa de sinfilia, a gente sempre, é incrível, tá? Se cair uma questão na prova de vocês em relação ao esclavagismo, eles sempre vão colocar a formiga e o pulgão. Porque é o exemplo... Exemplo foi ótimo, né? Cadê a professora de português? É o exemplo mais caracterizado dessa relação ecológica. Como assim? A gente tem a formiguinha aqui e essas bolinhas brancas que vocês estão vendo é o pulgão. O pulgão normalmente tende a ser uma praga para as plantas, né? Ele toca o terror nas plantinhas. Mas qual é a relação de um do outro? Por que que tem esse nome? Esclavagismo, ela vem de escravo. A formiga vai escravizar o pulgão. Mas como que isso vai acontecer? A gente tem duas situações aqui dentro, tá? Ele pode ser desarmonioso ou ele pode ser harmonioso. O desarmônico é da formiga estar escravizando o pulgão. Ela põe o pulgão para trabalhar para ela. Como assim? O pulgão, ele se alimenta de floema. Olha aí, vamos começar a lembrar aí da botânica que vocês amam tanto, né? A gente tem um vaso condutor, que é chamado de floema, e dentro dele passa a seiva orgânica, né? Que a gente tem ali a glicose. O pulgão se alimenta dela, né? Então ele perfura ali o vaso e vai se alimentando. Só que o metabolismo dele não é muito bom. Então ele tem que comer muito, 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 muito essa seiva orgânica para ele poder ficar satisfeito. E o excesso de glicose sai nas excretas dele, né? Então no cocôzinho dele. E aí o que que a formiga faz? Ela vai lá e come o cocôzinho dele, que é cheia de glicose. Então se ela está fazendo essa relação de escravizar o pulgão, botar ele para trabalhar e ela fica lá de boas, deitadinha, só esperando ele fazer o cocô para ela comer, a gente tem uma relação desarmônica, né? Porque ela está escravizando o pobrezinho do bichinho. Agora, olha como é que a história muda. Por isso que vocês têm que ficarem atentos. Dependendo da história que a questão conte, a gente pode utilizar várias relações ecológicas. Agora, olha a relação harmoniosa entre eles. A formiga cuida do pulgão. Ela protege ele, então ela dá ali uma segurança para ele.
ela não machuca em si ele, ela só põe ele para trabalhar muito, né? E aí ela leva ele lá pro ninho dela, ele fica se alimentando. Normalmente elas fazem as casinhas dela bem no pezinho da árvore, então o pulgão fica ali na raiz, né? Ou então ali na base, no coleto, né? Que a gente chama, que é o meio de transição. E aí ele fica se alimentando e defecando. E aí ela já está ali embaixo só para receber. E enquanto isso, ela não quer perder o pulgão dela, né? Ela não é besta, ela quer ele trabalhando lá para ela comer tranquila. Então ela vai proteger ele, ela cuida dele, tá? Então isso já seria uma relação harmoniosa. Então cuidado com as historinhas, tá bom? Mas se caiu formiguinha com pulgão, analise o texto, que provavelmente eles vão estar tratando essa relação com esclavagismo. Tem alguma pergunta? Tranquilo? Só a gente ver aqui um minutinho. Aproveitar e beber um pouquinho de água. E vocês vão mentalizando aí tudo que eu estou falando. Natureza perfeita. Deixa eu ver aqui o Juan. Boa, Juan. Depende da relação. Se você estiver tratando o cavalo como escravo, só para beneficiar você, né? Sim, pode sim ser considerado como esclavagismo, tá bom? Agora depende da relação, é isso que eu tô falando. Depende da historinha. Por exemplo, você tem um cavalo que você maltrata ele, você só põe ele para trabalhar, o benefício é só seu, e ele está sendo prejudicado de alguma forma, ok, pode ser considerado um esclavagismo. Muito bem. Vamos lá. Aqui a gente tem o mais famoso, né? Que eu acredito que ninguém tenha dúvidas em relação ao parasitismo. Aqui no parasitismo eu coloquei um piolinho, né, que nas escolas é um problema bem sério, então a gente tem que cuidar aí da nossa cabeleira, né? A gente tem um piolho, e aqui a gente tem a famosa Ascaris lumbricoides, né? A famosa lombriga, que é uma fêmea, né? A gente consegue observar isso, ela tem dimorfismo sexual, a gente consegue observar já pela morfologia corpórea dela. O que que acontece aqui? No parasitismo, você tem uma relação de moradia, ok. Ah, Gabi, não é inquilidismo? Não, porque lá no inquilidismo você não prejudica ninguém, né? Você não vai ocasionar nenhum prejuízo. Aqui você tem um processo de moradia com prejuízo, tá? Então, por isso que é parasitismo. Então, a gente tem um animalzinho que vai viver à custa dos outros. É um conceito do parasitismo que o animal sempre morra no final? Né? Por exemplo, é uma consequência? Não, não é. Porque raciocina aqui com a titia. Como é que você vai ter uma relação de parasitismo que você precisa do hospedeiro e o teu hospedeiro morre? Não faz sentido, né? Então, não é uma característica do parasitismo a morte. Porém, isso pode acontecer, como a gente sabe, como a gente estudou, né? Consequências mais graves podem levar à morte, até mesmo pela Ascaris lumbricoides. Desconheço alguém que tenha morrido por excesso de piolho. Se vocês souberem, por favor, me falem. Mas a lombriga, a gente sabe que pode acontecer. Claro que não é uma coisa da noite para o dia, né? Vai demorar aí anos para isso acontecer. Mas o parasitismo são espécies diferentes servindo de moradia e ocasionando prejuízo, tá? Eu tenho que ter essas duas características. Muito bem, podemos passar. Aqui a gente tem uma relação que a gente chama de relação amensal ou amensalismo. Aqui, olha, não vão confundir com mimicria. Aqui a gente tem a liberação de toxina, somente toxina,
tá? É a única característica aqui que a gente vai observar no A mensal. Então a gente vai ter aqui um organismo, né? Tá aqui o nosso fungo, penicilina, né? Tá aqui a nossa maré vermelha, vamos já conversar sobre isso, aonde ele libera uma toxina que pode ser nociva ao ponto de matar o indivíduo que está recebendo ela, ou de alguma forma ocasionar alguns problemas mais sérios para o indivíduo que está recebendo. Então, por exemplo, vamos com calma, vamos refrescar a memória aí. Quem é que responde aí no chat? Valendo uma caixa de chocolate. Não, tá muito grande esse prêmio. Um sonho de valsa aí, só para aquecer a pergunta. Qual é o filo e a alga que ocasiona a maré vermelha? Bora lá, bora ver quem é que vai acertar. Tempo. Vou esperar só um pouquinho, hein? Enquanto isso, eu fico expondo a minha beleza para vocês. Deixa eu ver. Tá, enquanto vocês vão respondendo aí, deixa eu responder a pergunta do Robson. A acne, a gente tem um processo com ela, dependendo da situação. Porque a acne, elas são bactérias, né? Ela é ocasionada por um processo infeccioso por bactérias que estão ali na nossa pele. Então, elas inflamam, e aí quando elas inflamam na pele, a gente chama de espinha, né? Que é a acne. Nesse momento ali, vamos pensar numa historinha que ela possa ser parasita. Ela está se alimentando dos nutrientes do tecido epitelial. Então, se ela está se alimentando e se reproduzindo do tecido epitelial e ocasionando um prejuízo, ok, a gente pode colocar ela como um parasitismo. Agora, a espinha nasceu. Teve aquele processo inflamatório, mas já cessou. Só está aquela bolinhazinha lá, que foi um vestígio dela. Naquele momento ali, a gente pode associar aquelas bactérias que já morreram, porque já passou o processo inflamatório, né? Só estão ali em forma de pústula, com o enquiridismo. Então, é esse jogo de cintura que vocês vão ter que ter. Tá? Vocês vão ter que prestar atenção na história que está sendo contada para vocês poderem frisar. Mas, claro, espinha já me diz que é um processo inflamatório, né? Então, se está doendo, se está inflamado, eu posso ter ali um evento de parasitismo em relação à bactéria com o tecido epitelial. E aí, gente, ninguém respondeu? Ninguém lembra qual é o filo? E qual é a alga? A classezinha? Então, vou responder, tá bom? Primeiro, a gente sabe que tem um filo bem problemático aí, né? Que é o filo protista, aonde a gente vai ter os protozoários e as algas. Então, tá aqui as algas desencadeando a maré vermelha. Que alga que faz isso? São as pirrófitas. Lembra do deus Pirros, o deus do fogo, por isso uma homenagem a esse evento. E tem um outro nome também. Além de pirrófita, essa alga pode ser chamada de dinófita, tá? Então, ela tem dois nomes. Lembrando também vocês que a maré vermelha só acontece no mar, porque essa alga só existe no mar. Então, muito bem. A maré vermelha, ela libera uma toxina. Pra gente, não ocasiona problemas sérios, né? Algumas pessoas relatam uma alergia, mas não algo que leve a pessoa à morte. Mas para peixinho, plantinha, crustáceos, eles morrem. Tá bom? Então tá aqui a substância nociva, tóxica, atingindo os animais que estão aqui ou as plantas. Nessa placa de Petri aqui, a gente vê um fungo, que é a penicilina, matando uma bactéria. Esse zigue-zague aqui é Streptococcus, né? A bactériazinha, o nome dela. Então, a gente consegue observar que ao redor do fungo já está tendo uma manchinha que limpa, né? Uma manchinha clara, que é o fungo liberando a toxina dele para matar a bactéria. É assim que é feito os exames, né? Para saber quando a pessoa ainda é sensível a algum antibiótico ou não. Pega a secreção que está sendo apresentada ali com processo infeccioso de bactéria, e coloca vários antibióticos na placa de Petri para saber
qual ainda vai ser eficaz no organismo dessa pessoa. Mas aí a gente já entra em outro assunto, né? Superbactérias e tudo mais. Então, muito bem, podemos passar. E beleza, terminamos ecologia. Vamos entrar agora no nosso segundo assunto. Isso, Laura, era os pirrófitas mesmo. Obrigada, NP. Não sei mais o resto. Dovar. É Dovar? Me corrija aí, por favor, tá? E aí a gente vai começar o nosso próximo assunto. Beba aí um pouquinho de água. Vamos fazendo as perguntas ainda em relação à ecologia. Pode ser qualquer outro assunto, cadeia, teia, tá? Lembre-se das regras. A nossa base sempre vai ser um ser produtor. O nosso primeiro indivíduo ali, o nosso consumidor primário, obrigatoriamente tem que ser um herbívoro, né? Porque ele vai comer o produtor. E depois desse consumidor primário em diante, todos vão ser carnívoros, tá bom? Não esqueçam dessa regra, por favor. Vamos mandando as perguntas aí sobre ecologia, que agora a gente vai entrar num assunto super legal. Para quando a gente está sadio, né? Porque quando a gente está doente, a gente não acha legal. Vamos conversar um pouquinho sobre algumas doenças que caem mais nas provas aí, tá bom? Vamos começar. Bom, primeira coisa que a gente tem que conversar quando a gente entra, né, nesse mundo fascinante aí das doenças dos micro-organismos. Existem alguns termos que vocês têm que mentalizarem muito sobre eles, que normalmente eles colocam nas questões e aí acabam trocando algum termo e você cai na pegadinha. Primeira observação, agente etiológico. Joga purpurina aqui em cima, meu povo. Esse termo vocês vão ouvir muito nas provas, tá bom? Em revisões, listas de exercícios, no nosso apostilado. Por quê? Porque o agente etiológico é aquele agente que vai causar a doença, tá? Ele é o responsável pela doença. Então, normalmente, ele é um micro-organismo. Tá, Gabi, mas qual micro-organismo pode ser? Uma bactéria, um vírus, né? Por exemplo, a gente está numa época um pouco complicada, né? Com esse processo da pandemia. E aí, o Covid veio como forma da doença. Mas quem é o agente etiológico do Covid? É um vírus, tá? Então, esse jogo de cintura, esses termos que vocês vão ter que entender. Então, eu posso ter vírus, bactéria, fungo, protozoário, posso ter um verme, tá? Então, é quem vai ocasionar a doença. Coloquei aqui um exemplo para vocês. Por exemplo, não confundam AIDS com HIV. São coisas diferentes. A gente já cansou de conversar sobre isso. HIV é o vírus, AIDS é a doença manifestada. Então, olha só, na AIDS, que é a doença, né, síndrome da deficiência adquirida, por exemplo, o agente etiológico é o vírus do HIV. Perfeito, tá bom? No português, porque AIDS é o termo em inglês, nas provas aqui no Brasil, eles estão colocando SIDA, tá? SIDA com S. Não é o nome, não é o apelido de Aparecida, não, tá bom? Síndrome da imunodeficiência adquirida. É a mesma coisa de AIDS, só que traduzida para o português. Então, se cair SIDA, você já sabe que é a mesma coisa de AIDS, tá? Já no caso da doença de Chagas, ou mal de Chagas, o agente etiológico é o Trypanosoma cruzi, que é o protozoário, tá? Então, tomem muito cuidado com essas observações. Pode passar para mim, por favor. Deixa eu só apagar aqui. Tem perguntinha? Não? Animação legal. Ah, eu gosto. Vocês já perceberam, né? Os vírus eram uma bactéria, né? Era um antibiótico com uma bactéria, eu acho, né? Brigando. Então, vamos lá. Vetor. O vetor é aquele que vai conduzir, é aquele que vai levar o agente etiológico. Então, olha só, os mosquitos
são importantes vetores, como é o caso do Aedes aegypti. Vamos refrescar a memória? A Aedes aegypti transmite dengue. Lembrando vocês que até o momento a gente tem 4 sorologias. Então a gente tem DEN1, DEN2, DEN3 e DEN4. Temos a Zika, temos a chikungunya e temos a febre amarela. Então, a Aedes aegypti é 1.001 utilidades, né? Bombril. Ele pode transmitir para a gente 7 tipos de doenças, tá bom? Então, como é ele que leva, ele é um vetor. Dentro dele, eu tenho o agente etiológico. Então, tá aqui o que a gente conversou. E o que é a profilaxia? A profilaxia são os métodos que a gente vai utilizar para evitar a doença. Então, por exemplo, para prevenir aqui a dengue, o que a gente tem que fazer? Passar repelente, né? Usar tetefon, fechar as janelas e as portas no horário de alimentação da fêmea. Lembrando vocês que é a fêmea que transmite, né? O macho é bicho amigo. Ele só se alimenta de néctar lá nas plantinhas. Ela não, ela precisa do sangue, por causa que nosso sangue é muito rico em nutrientes. Então, como ela está gestacionando, ela precisa de uma alimentação muito boa para esses filhotes vingarem. Então, ela precisa do sangue, ela é hematófaga. Então, quando a gente adoece por alguma dessas daqui, foi uma fêmea que picou a gente. Então, o que eu posso fazer para evitar ela são as minhas medidas profiláticas. Qual é a minha medida profilática do mal de Chagas? Ter cuidado em dormir em casas, né, que, não, que sejam de barro, que tenham frestas, né, ou utilizar, aí minha profilaxia, usar ali um mosquiteiro, né, que aí o besouro não vai passar. Qual é a minha profilaxia em relação a adquirir o HIV? Né, utilizar ali quando for ter os atos sexuais um método contraceptivo, né, o método de barreira. Na verdade, é o método de barreira. Né, o contraceptivo ali você só vai estar evitando uma gravidez. Cuidado com os termos, tá bom? Outro exemplo, minha profilaxia em relação à AIDS, ter cuidado a utilizar materiais perfurocortantes, né, essa questão da tatuagem, a questão de piercings. Então, tudo isso tem que ser analisado e ter muito cuidado, tá? Então, vamos continuar. Então, tranquilo. Agente etiológico é o micro-organismo que vai estar levando a doença em si, né, que vai estar ocasionando. Vetor é o que transporta o agente etiológico. E profilaxia são as medidas que a gente vai tomar antes de adquirir a doença. Tá? Se você já pegou a doença e quer se prevenir, não é profilaxia, né? Você não está mais se prevenindo, né? Fica até contraditório. É que nem quando a gente gripa, aí tá gripado lá, tá nariz entupido, escorrendo, aquela coisa maravilhosa, aquela secreção. Vou tomar vitamina C. Não, né, amados? Não vai mais adiantar. A vitamina C a gente tem que tomar todo dia pequenas doses, ou pelo menos 3-4 vezes na semana, aí um suquinho bem forte, né? De laranja, de maracujá, de acerola, que podem estar auxiliando a gente aí a adquirir essa vitamina C. Mas quando tá gripado, não adianta mais, tá? Você já gripou. Então, vamos começar nossas doenças? Enem gosta, viu? Como o Enem gosta do mal de Chagas. Primeiro que o nome vem em homenagem a Carlos Chagas, né? Um grande pesquisador que a gente tem aqui, tinha, né? Que ele já faleceu, mas a gente teve aqui no Brasil, que estudou muitas coisas aqui e deixou esse legado pra gente. Então, o nome vem em homenagem a ele. O que vocês estão vendo aqui são 3 espécies diferentes do triatoma. Triatoma é o nome do gênero do besouro. Por favor, não é mosquito, tá bom? Não é um mosquitinho, um carapanã, ele é um besouro que transmite o mal de Chagas. Então, o que, que vai acontecer com ele? Esse triatoma, ele tem um aparelho bucal que é perfurador. Então, quando ele perfura a gente, e ele é hematófago, né? Ele se alimenta de sangue. Então, quando ele injeta a boca dele, o aparelho bucal dele, ele vai começar a se alimentar do nosso sangue. Só que o problema dele não está no aparelho bucal.
O problema do triatoma está nas fezes, porque quando ele se alimenta, ele está defecando. E o que que acontece? Poxa, ele é um besouro, ele não é tão pequenininho que nem um carapanã. Normalmente ele faz isso quando a gente está dormindo. Então o hábito dele de se alimentar fica ali também no finalzinho da tarde para a noite, que nem a história da nossa dengue ali. Então você está lá dormindo, né, com o seu cobertorzinho bem gostoso, todo enrolado, e você só está com a cabeça para o lado de fora. E aí ele vem lá e pica sua bochecha e está fazendo cocô. Nesse movimento aqui, você vai coçar, você vai bater, né? Você vai ter esse estímulo. E aí o que que vai acontecer? Nesses movimentos você acaba misturando as fezes que estão com o protozoário, tá? O triatoma, o Trypanosoma cruzi, ele é um protozoário, tá? Flagelado, então ele faz parte ali do filo do zoomasticófora. E aí ele vai entrar pelaquela perfuração. Existem alguns dados, né, algumas pesquisas atuais falando que o protozoário, né, o Trypanosoma cruzi, ele entra via cutâneo, que não precisa ele entrar necessariamente por aquela feridinha que foi ocasionada pelo aparelho bucal. Então a gente já está tendo esse outro problema, né? Mas enfim, entrou pelo buraquinho ou não, né, pela picada, ele vai pegar corrente sanguínea. Na corrente sanguínea ele vai se alojar em órgãos alvos. Eu vou já mostrar o ciclo para vocês, tá bom? A gente vai discutir ele com muita calma. E nesses órgãos alvos ele vai ficar lá dentro, vai danificar esses órgãos e, consequentemente, com o passar dos anos a pessoa pode falecer. Existe transplante de órgãos de quando as pessoas estão com mal de Chagas, né? Claro que vai ter que esperar a fila de transplante, é o processo normal. Mas, por exemplo, a gente teve ano passado em São Paulo um transplante de coração ocasionado pelo mal de Chagas, tá? Ah, mas Gabi, o protozoário não tá no corpo da pessoa? Tá. E aí, o coração não pode ser danificado novamente no futuro? Pode. Mas aí você está prolongando o tempo de vida daquela pessoa, né? Então, existe essa possibilidade. Então vamos continuar aqui, deixa eu mostrar para vocês o ciclo. Olha o que que vai acontecer, não se assustem. Muita calma nessa hora, tá? Se eu estiver falando muito rápido, porque eu me empolgo, vocês avisem aí. Professora, volta. Professora, fala mais devagar. Mas bora lá. Muita calma nessa hora. Primeira coisa que eu quero que vocês analisem. Vamos olhar primeiro o ciclo no corpo do barbeiro, tá? Do besouro. Então a gente vai trabalhar agora com triatoma, que é o gênero que pode transmitir. Para acalmar um pouquinho, acalmar e não acalmar, né? Depois vocês podem olhar aí o oráculo, o vulgo Google, e procurar assim, caso de triatoma, né? Caso de barbeiro em Roraima, em Boa Vista. A gente teve uma situação aqui na nossa capital. Não sei se vocês vão lembrar agora, mas não tem ali o Varandas do Rio Branco? Atrás do varanda tem uns apartamentos, né? Uns blocos. Alguns anos atrás foi encontrado, eu não me lembro bem, mas eu acho que foi na caixa do ar-condicionado, um ninho do triatoma. E aí, claro, né, as pessoas ficaram extremamente preocupadas, a vigilância sanitária foi lá, coletou todos os animais para fazer os exames. Graças a Deus, nenhum deu positivo para o Trypanosoma cruzi, nenhum deles estava contaminado. Por quê? O que está acontecendo hoje? Já vou eu assustar vocês, porque senão não é aula da Gabi, né? O que que acontece? Hoje em dia, é muito difícil o triatoma ser contaminado, a gente encontrar um triatoma com o Trypanosoma cruzi. Já foi a época dele. Tem um novo gênero aí que está transmitindo muito mais do que ele, tá? Mas ele ainda nas provas é ele que cai. Tá, Gabi? Então, se não é o triatoma atualmente que está transmitindo mais o mal de Chagas, o que está transmitindo? Açaí. Olha que maravilha! Né? Lá vou eu assustar vocês. Açaí, caldo de cana. Por quê? Calma, gente, eu vou explicar, tá? Não vão entrar em desespero aí antes da hora. Mas eu estou falando, não é desses açaís que a gente tem aqui pela cidade, porque esses são fiscalizados, a polpa é feita
numa indústria, então tem todo o controle. Não é isso. Eu estou falando daquele açaí in natura, que a pessoa vai lá, sobe lá na palmeirinha, né, do açaizeiro, retira as frutas e tritura. Porque o que que acontece? Às vezes, a pessoa tritura o açaí com um barbeiro junto. Ela não vê, deixa passar batido. E esse barbeiro pode estar contaminado. E aí o protozoário vai para a polpa do açaí. E aí você toma. E aí você se contamina. A gente já teve vários casos aqui no Brasil relacionados ao açaí com mal de chagas. Mas nesse sentido que eu estou falando para vocês, tá? Não esses que tem fiscalização, né, que eles vêm de empresa. Não é isso. Sorvete, isso tudo tem... Não é assim, chegar e vou vender, tá? Tem todo um esquema, uma fiscalização que é feita. Mas esse in natura, a gente tem que ter cuidado. É a mesma coisa com o caldo de cana. A cana, ela é triturada, né, naquela maquinazinha. Se tiver um barbeiro lá dentro, porque ele também gosta de viver dentro dela, ele é triturado junto. E aí segue a mesma linha de raciocínio do açaí. Então, a gente tem que ter cuidado aonde a gente está se alimentando, tá bom? Vamos ver o ciclo da doença dentro do nosso barbeiro. Então, tá aqui o triatoma, né? Normalmente a espécie é infestantes, tá? Mas vamos deixar só o gênero. Vamos começar pelo número 1, tá? E aí eu vou fazendo o ciclo aqui dentro dele. Então, a gente tem aqui um inseto, né? A gente vai ter aqui o besourozinho, não o carapanã, tá? Olha a confusão. Todos eles são da classe insecta. Não é isso? São artrópodas, vocês não vão concordar comigo? Só que besouro é um bicho, carapanã, mosquito, é o mosquito que a gente fala, né? É o carapanã que chama aqui, o que mais? Quais são os outros nomes populares? Pium, não é isso? Tem vários nomes populares. Eles são primos, porque eles estão dentro da mesma classe, que é a classe insecta. Mas besouro é um animal e o mosquitinho é outro, tá? Então, a gente tem aqui a classe insecta sendo representado pelo besouro. Esse besouro vai picar a pessoa, tá mostrando aqui no nosso bonequinho. Não é a picada que transmite o Trypanosoma cruzi. O que transmite o Trypanosoma cruzi são as fezes. Então, ele vai fazer cocô. No cocô vai sair o protozoário. Esse protozoário vai pegar a corrente sanguínea. Aí, ok, senão a gente vai entrar no ciclo humano, né? A gente está conversando sobre o ciclo animal. Dentro, o que que acontece dentro do besouro? O protozoário, que a gente vai chamar aqui de tripomastigota, está ativo dentro dele, tá? Ele vai ficar lá ativo dentro do animal, em todo o sistema digestório dele. Então, intestino, aparelho bucal... O ânus dele está tudo contaminado com tripomastigota. O que que vai acontecer lá dentro do animal, do besourinho? É dentro do besouro que a gente vai ter aqui a multiplicação dele, a reprodução dele. Só que quando ele começa a se reproduzir, é como se ele se retraísse um pouquinho. Aí ele muda de etapa. Aí a gente chama de epimastigota. Tá? Então, ele está lá dentro do besouro, em forma de epimastigota. Esse epimastigota vai cruzar. O cruzamento ocorre dentro do besouro. Não esqueçam isso, tá? Que eles perguntam. Dentro do besouro, eles vão estar se reproduzindo. E aí, ele vai ficar na forma ativa novamente, que é a tripomastigota. Então, ele ingere na forma tripomastigota, se a pessoa estiver contaminada, e ele produz o tripomastigota dentro dele também. É como se fossem escalas de evolução do protozoário. O tripomastigota é aquele que está preparado para atacar. O epimastigota ainda está se preparando, tá? É nesse sentido. Então, ok. Tripomastigota se reproduziu, já está ativo, vai para o aparelho bucal do animal. Ele fica nas glândulas salivares dele. Aí o que que vai acontecer? Nessas glândulas salivares, ele vai para o intestino, na verdade ele se reproduz em todo o tecido do animal, ele vai lá para o intestino, no intestino ele fica numa bolsinha que tem ali antes do ânus para quando o animal defecar ele sair. Então ele fica lá dentro preso, né? Conservado dentro dessa bolsinha lá no intestino. Pronto,
vamos entrar agora no ciclo humano. O triatoma vai perfurar a pessoa, né? Vai se alimentar, deixa eu vir pra cá. Tá lá de boa se alimentando, vai defecar. Nas fezes vão sair o tripanossoma cruzi, que pode passar ou pela picada, que já entra direto na corrente sanguínea, né? Ou pelos estudos mais recentes, pela própria pele, via cutânea. Então, olha só, lá veio o nosso tripomastigota, entrou na corrente sanguínea, entra lá, principalmente no fígado, que é onde ele vai se alojar. Ah, mas Gabi, por que fígado? Amados, vamos lembrar um pouquinho aí de tecido hematopoético. Quando as hemácias estão prestes a morrer, elas vão morrer aonde? No fígado e no baço. Não foi isso que a gente aprendeu? Então, o que, que vai acontecer? Lá no fígado, quando essas hemácias morrerem, a gente vai ter uma lise, né? Uma hemólise. E esse protozoário vai ficar lá no fígado. Aí, olha agora o que, que vai acontecer. Então, tá lá. Pegou a corrente sanguínea, vou ter uma retração desses protozoários. Eles vão ficar em forma de bolsinha. E aí, a gente vai chamar isso de amastigota, tá? Que é essa forma aqui arredondada, e eles vão ficar lá nos nossos tecidos, se multiplicando assexuadamente. Então, eles vão ficar fazendo divisão binária. A forma amastigota. A epimastigota é no besouro, tá? Não vão confundir. Então, ok. Tá aqui a minha forma amastigota, lá dentro do tecido, se reproduzindo, e aí ela vai evoluir. Essa forma amastigota, ela vai se transformar em uma forma tripomastigota, de novo, que é a forma infectante, é a forma ativa. E aí ela vai parasitar outros tecidos, fica mastigota, rompe, e ela fica nesse ciclo, tá? Aonde elas vão infectando novos tecidos, vão percorrendo ali a corrente sanguínea e se alojando em outros locais. Coração, fígado, baço, intestino, eles podem ir para qualquer lugar do corpo. Aí, o que, que vai acontecer? Eu tenho formas ativas, tripomastigotas no organismo da pessoa e formas amastigotas. A gente pode encontrar as duas formas. Essa forma tripomastigota, normalmente ela fica ativa na corrente sanguínea. Aí, pensem junto com a titia. Essa pessoa está com mal de Chagas. Ela está contaminada. Me vem um triatoma sadio. Ele não está contaminado. Na hora que ele perfurar, na hora que ele for se alimentar desta pessoa, ele vai se contaminar. Olha só. Então, ele passa para a gente e a gente pode passar para ele também. Tá bom? Então, aí volta de novo. O aparelho bucal dele vai ser contaminado, né? As glândulas salivares vão ser contaminadas. Vão formar ali a divisão celular dele, né? A gente chama isso de uma bolsa, que é oestélica o nome dela, cheia de ovinhos lá dentro, que seria um protozoário numa forma retrusa, e aí depois começa todo o processo novamente, tá? Então entra a tripomastigota, vai para a epimastigota e depois volta para a tripomastigota novamente. Então a gente tem que ter muito cuidado. Se eu perguntar para vocês as profilaxias, a gente já conversou, né? Matar o besouro, o mosquiteiro, vetor é o besouro, é o triatoma, agente etiológico, tripanossoma cruzi, tá? Então tá aí o nosso mal de Chagas. Vamos continuar. Algumas imagens, tá bom? Esse inchaço que ele ocasiona é bem caracterizado, a gente chama isso de chagoma, tá? E isso daqui ainda é um lado, vamos colocar entre aspas, né? Um lado bom em identificar a doença, porque você tá vendo que tem alguma coisa errada. Porque normalmente esse chagoma, ele não aparece. E aí você está contaminado e não sabe. O mal de Chagas, ele demora anos, dependendo do organismo, claro, para se manifestar. Tem pessoas que ele começou a se manifestar 5 anos depois do que ela acha que foi a contaminação dela. Então a gente tem que ter cuidado. Por isso a importância dos exames periódicos, tá? Então algumas manifestações. Ó, aqui a gente consegue ver nessa radiografia que parece que misturou tudo, né? Isso daqui era para ser um coração, né? Olha só o tamanho. Aí isso tudo foi ocasionado pelo tripanossoma cruzi, né? Pela doença do mal de Chagas. E aqui é o intestino grosso,
né? Olha a mão, não tem uma escala, né, para a gente ter uma noção, mas aqui com a mão do médico, a gente já pode ter uma noção do tamanho desse intestino. Claro que isso não é uma coisa da noite para o dia, como a gente conversou. Às vezes vai demorar 10 anos, 15 anos para a pessoa ficar dessa forma. Tá bom? Vamos continuar. Pronto, agora a gente entra numa outra doença também, que é bem comum para a nossa região, né? Tivemos até um surto, acho que há uns 2 anos atrás, de malária, né? Aqui em Boa Vista. E aí a gente tem que entender um pouquinho como que funciona também. Malária também é um protozoário, ela é um esporozoário, né? Ela não tem forma de locomoção, então ela pega carona ali também com as nossas hemácias, então por onde as nossas hemácias vão, ela vai junto. Também tem outros nomes, como maleita e paludismo, vocês podem encontrar nas provas assim também. E o nome vem do latim que significa mau ar, né? Malária seria mau ar, porque o que eles acreditavam? Quando a doença surgiu, lá pelas bandas da Nova Zelândia, tinha um pântano. E todas as vezes que alguém ia para esse pântano, ela voltava com um mau ar, que era malária. Então eles achavam que era o cheiro do pântano que ocasionava a doença. Tá aí a explicação do nome da malária. Gabi também é cultura. Então o que acontece? Nós temos, por enquanto, né, porque é biologia, né, a gente tem que falar assim, 4 tipos, né, 4 espécies distintas de malária. A gente tem a Vivax, falciparum, malariae e ovale, né? A ovale, por enquanto, não foi identificada ainda aqui no Brasil, só na África. Mas as 4 existem na África, né? Coitado do povo de lá, mas tudo bem. Agente etiológico é um protozoário, né, do gênero plasmódio. Aqui vocês podem perceber que o gênero é o mesmo, só as espécies que mudam, tá? Profilaxia, mosquiteiro, repelente, não andar em locais propensos, né, se contaminar com ela, dentro de floresta, perto de riachos, né, no horário de alimentação. Então, tá aí algumas formas para a gente evitar. Quem transmite? Aqui é um mosquitinho, tá bom? Não é um besouro. Continuamos com a classe insecta, mas é um mosquitinho que se chama Culex. O gênero dele é Culex. E aqui a gente consegue ver o protozoário dentro de algumas células, tá? Cuidado com os tipos de febre. Eles perguntam isso nas provas também. Tem um print aí, tirem foto para depois vocês escreverem com calma, tá bom? Plasmodium vivax, a gente tem uma febre que é benigna. Ela não é tão agressiva. E aí a gente chama isso de febre terçã, tá? A falciparum, a gente já tem uma febre terçã maligna, ela é mais agressiva. Gabi, o que é essa terçã? O que é essa quartã? Simboliza os dias. Então, por exemplo, na febre terçã, a cada 3 dias eu vou ter um pico de febre muito alta, se for a maligna, tá? Eu vou já mostrar num gráfico isso para vocês como é que fica. Plasmodium malariae, ela é também chamada de febre quartã. E a plasmódio ovale, febre terçã, mas eles sempre colocam ali uma observação que ela é africana, tá? Então, foquem muito nessas 3 aqui, que normalmente são elas que eles perguntam aqui no Brasil. Só se você quiser fazer uma prova, assim, de pré-vestibular lá na África, né? Aí tu tem que lembrar de todos os 4. Vamos continuar. Muita calma nessa hora. Vamos devagarzinho, tá? Vamos começar aqui com o ciclo que acontece dentro da gente. Então, vamos começar com o número 1. Vocês vão seguindo comigo para irem se acompanhando. Para irem acompanhando. O mosquito vem se alimentar do nosso sangue. Então, diferente do triatoma que sai lá nas fezes, aqui a gente vai se contaminar pelo aparelho bucal. Então, na hora que ele picar, o protozoário já vai entrar. Primeira etapa desse protozoário. A gente vai ter aqui os esporozoítos. Olha o nome, esporozoíto. Esse protozoário vai ter forma de esporo. Então entrou, pegou nossa corrente sanguínea. De novo, lá temos o nosso pobre fígado sofrendo as consequências. Então vamos lá para a célula hepática, né, que é o nome do fígado, né, glândula hepática. Lá dentro da célula hepática eles vão começar a se reproduzir.
Dentro do fígado, a nossa célula infectante vai começar a fazer uma reprodução assexuada, que a gente chama de esquizonte. Os núcleos vão ser reproduzidos, tá? Eles vão sofrer uma reprodução ali. E o nome disso, dessa reprodução assexuada, é esquizonte. Essa célula que está cheia de esquizonte, que seria essa bolinha vermelhinha aqui, ela vai se romper, ela vai ter uma lise, ela não vai aguentar essa demanda de protozoários que estão ali dentro. Quando eu tiver a liberação, eu vou ter uma nova etapa, que se chama merozoito. Então vamos com calma. O mosquito injeta na gente os esporozoítos. Esses esporozoítos vão pegar a corrente sanguínea, vão se alojar lá no fígado, dentro da célula hepática, vão se reproduzir por esquizonte. Essa célula não vai aguentar, vai se romper e eu vou ter a liberação dos merozoítos. Passa para mim, por favor. Pronto. Aí olha o que vai acontecer agora. Esse ciclo aqui no fígado, ele tem um nome. Ciclo exoeritrocítico. Eso, que vem de fora, e eritrócito, que vem de sangue. Então, eu estou tendo aqui um ciclo que está acontecendo fora do sangue. Essas células aqui são células hepáticas, tá? Não vão confundir. Quando eu tiver a liberação dos merozoítos, aí eu vou entrar no meu ciclo eritrocítico, que agora eu vou entrar dentro da hemácia. Então, o que, que vai acontecer? Cada merozoíto desse pode entrar numa hemácia, olha só, né? E eles podem produzir em uma célula só milhares de merozoítos. Entrou na hemácia, vou trocar de nome. Vocês estão prestando atenção que cada etapa que vai surgindo, eles vão trocando de nome, que é para a gente ter uma identificação. Então, o merozoíto entra na hemácia, se reproduz aqui dentro e eu vou formar uma forma que a gente chama de trofozoito, que é o nome do protozoário ativo. Então, eu estou tendo aqui uma forma trofozoíta, tá? Aqui dentro, esse meu trofozoito, ele vai se reproduzir novamente. De novo, por uma forma esquizonte. Tá? Então, dentro da hemácia, vamos pegar esse ciclo aqui de dentro primeiro, eu vou ter a formação dele. Minha hemácia não vai aguentar, mesma coisa que aconteceu com a célula hepática, e eu vou ter uma hemólise. Então, esses esquizontes vão estar liberados na corrente sanguínea. Segura essa formação. Vamos pegar esse trofozoito aqui. O trofozoito que está aqui dentro da hemácia pode me formar gametas. Então, eu vou ter uma hemácia rica em gametócitos femininos e masculinos. O masculino, ele é extraflagelado. Ele é uma bolinha, deixa eu desenhar para vocês, cheia de flagelo. Esse daqui é o macho, mais ou menos assim. E esses flagelos aqui se soltam. E ele vai fecundar o gametócito feminino. Então, olha só. No ciclo eritrocítico, que vem de eritrócito, que é o nome da hemácia, o nome verdadeiro da hemácia, podem acontecer duas situações. Eu posso ter um trofozoito se reproduzindo de uma forma esquizonte, né, e só liberando eles na corrente sanguínea. E eu posso ter a formação dos gametócitos. Olha o nome, amados. Gametócito vai formar o quê? Gametas. E aqui eles vão formar gametas femininos e masculinos, que vão ser fecundados, mas não aqui dentro da gente. Tá? Só segura aí. Eu vou ter a formação dos gametócitos. Aí a gente vem para cá de novo. Tem alguma perguntinha enquanto vocês vão absorvendo essas informações? Deixa eu ver. Sim, Juan. O mosquito Fuller, na verdade, é assim. O mosquito prego, que normalmente a gente usa esse termo, é para leishmaniose. Leishmania visceral, cutânea, mosquito palha, né? Que a gente usa muito esse nome. É um flebotomínio, o gênero dele. A gente usa esse termo, né? Flebotomínio, mosquito palha, prego, para leishmania. Popularmente, eu já vi pessoas chamando o mosquito culex para malária.
mas são animais diferentes, tá bom? Eles vão atingir doenças diferentes, tá? Qualquer coisa tu me manda depois uma mensagem que eu te explico melhor em relação à leishmaniose, tá? Que ela não tá aqui. Hoje a gente não vai ter aula de leishmania. Mas vamos lá. Passa para mim, por favor. Pronto. Calma aí, tá? Não vão se assustar. Muita calma nessa hora. A gente parou aqui, ó, na formação dos gametócitos. O que que vai acontecer agora? Essa pessoa está com malária. Ela está doente. Ela tem os protozoários no corpo dela. De novo, vem um plasmódio sadio, de boas, que se alimenta do sangue desta pessoa. Esse mosquito vai se contaminar, que nem a história lá do barbeiro. Quando esse mosquito se contaminar, né, for beber o sangue dessa pessoa com malária, ele vai ingerir os gametócitos que foram produzidos dentro da gente. Não sei se alguém já teve algum parente, algum conhecido em casa que teve malária. E o médico falava assim: cuidado com a pessoa que está com malária na sua casa, coloca mosquiteiro, passa repelente. Por quê? Porque a pessoa se torna um foco de contaminação. Se um mosquito picar essa pessoa e picar as outras pessoas da casa, vai passar. Você não pega tendo contato, né? Você pode abraçar, né? Você pode ficar ali, fazer um carinho no papai que está doente, na mamãe, isso não tem problema. O problema é o mosquito. Então, por isso que tem que ter esse cuidado. Aí o mosquito comeu, né, tomou lá o nosso sangue e ingeriu os gametócitos. Esses gametócitos, olha aqui, ó, esses gametócitos dentro dele vão ser fecundados. Então a fecundação dos gametócitos ocorre dentro do anófilis, né, que é o nome do mosquito que transmite a malária. Então a gente tem um anófilis Darwin aqui. Então a gente tem aqui o microgametócito extraflagelado, que é o macho, e um macrogametócito, que é o feminino. Vão se desprender? Olha, tem um ex-flagelo aqui solto, olha aqui ele aqui em cima, e ele está fecundando aqui o gametócito feminino. E isso dentro do mosquito, não é dentro da gente. Dentro da gente vai formar... Oh, olha aí, eu já... Dentro do mosquito vai formar uma bolsinha, que a gente chama de oocineta, que é um processo da fecundação aqui, dos gametócitos femininos e masculinos. E aí eu vou formar um oocisto, que é uma bolsinha cheia de protozoários. Essa bolsinha dentro do protozoário, lá no aparelho bucal dele, vai se romper, eu vou ter uma lise, e eu vou liberar aqui os esporozoários dentro do mosquito. Esses esporozoários vão para o aparelho bucal e ficam lá. Ele incha. É até bonitinho assim, né? Coitada, né? Não pediu para adoecer. Mas existem fotos, né, imagens, que ela fica tipo com cachumba. As glândulas salivares delas ficam tão cheias, e inflama, né? Ela deve sentir dor, coitadinha. A gente tem sistema nervoso rudimentar, mas tem. Pode voltar para mim rapidinho? Obrigada. E aí, na hora de picar, é como se fosse um alívio para ela, porque sai um pouquinho. Só que ela não tem essa intenção, né, gente? Ela tá doente. E aí acaba que nós somos acometidos, né? Então tá aqui o ciclo de reprodução. Só para não esquecer, tá? Que eu esqueci de comentar quando eu tava explicando aqui na fecundação dos gametas, que quando isso acontece dentro do mosquito, a gente tem o ciclo esporogônico, tá? Que vem de esporo, tá? Porque a gente tá formando aqui os esporozoítos. Então o ciclo da malária, ele é dividido em três. Esporogônico, que é para formar os esporozoítos, que é formado dentro do mosquito. A gente tem o ciclo exoeritrocítico, exo vem de fora, então eu estou formando ele fora da hemácia, é no fígado. E eu tenho o ciclo eritrocítico, que é na hemácia. Já caiu provas perguntando o nome dos três ciclos da malária. Então tá aqui eles em negrito para vocês. Deixa eu ver se tem alguma perguntinha. Pronto, tá bom. Então vou ficar te devendo aí o assunto da leishmania, tá? Aí tu me manda uma mensagem que eu te explico direitinho. Vamos continuar, Marcos. Olha só. Em relação às febres, tá? Tá aqui o nosso anófilis, que é o nome do gênero, né, do mosquito que transmite a malária. Aparelho bucal deles.
né? E tá saindo aqui os esporozoídos. Então, o que que vai acontecer? Ele picou a gente, entrou na célula hepática. Está se reproduzindo, forma esquizonte. Vamos aos termos, gente, para vocês memorizarem. Tive uma lise na célula hepática, liberei aqui nossos protozoários. Nessa liberação, nesse rompimento aqui, é a febre. Então, a febre, ela é dada com a lise das células, tá? Então, de novo, aqui eu tenho a célula hepática. Aqui, os nossos protozoários entraram nas células da hemácia. Então, aqui de novo, ó, vou ter a reprodução deles, forma esquizonte, febre. Estou tendo uma hemólise. De novo, contaminou uma nova hemácia, esquizonte, lise, febre. E assim a gente vai indo, né? Que já é o finalzinho da nossa história, formando os gametócitos aqui, voltando para o mosquito. Então, toda vez que vocês pegarem um gráfico se retratando sobre a malária e tiver esses picos aqui, ó, esses picos estão me representando febre, tá? Aqui embaixo, a gente tem tempo em horas, então eu tenho 48, não tô vendo muito bem aqui, aqui é qual? 72? 76? Vou colocar aqui 76, aqui deve ser 144, 192, tá? Aqui é 48. Então, aqui eu tenho as horas e me retratando o tempo das febres. Tá? Então, já sabem, cair um gráfico assim, pode ter certeza que é malária, com esses picos de febre, tá bom? Ali é só uma imagenzinha mostrando a lise de uma célula com seu micro-organismo saindo de dentro. Vamos continuar. Opa, esqueci aqui das bolinhas. Agora, amados, a gente também vai conhecer e conversar, né, refrescar a memória sobre esquistossoma Mansoni, a famosa esquistossomose. O que que vai acontecer aqui? Pode passar para mim, por favor. Tá aqui o nosso agente etiológico, mais uma vez, por favor. A gente tem um macho aqui em rosinha, mais uma vez. Mais uma vez? Aê! O macho em rosinha e a fêmea em verde. Eles possuem dimorfismo sexual também. O macho é menor, ele é mais alado, e a fêmea é mais fininha e mais comprida. Então, eles estão copulando nesse momento. Quando ela entra nele, porque estão fazendo a cópula que acontece dentro da gente. Aqui é só para mostrar para vocês, é uma outra imagem, né? A gente vê a fêmea aqui mais lisinha, e esse todo carancucho, né? Vamos colocar assim, é o macho. A abertura aonde a fêmea consegue entrar e se encaixar, a gente chama de cretal ginecóforo, tá? Quase que não sai. Ou cretal ginecorógico, tá? Então, tá aí os termos em relação à abertura desse canal genital que eles vão ter. O termo mais atual que é utilizado é o ginecóforo mesmo, tá bom? Mas aí fica essa observação para vocês. Vamos pro ciclo. Aqui, a gente tem até um ditado popular. Se nadou, coçou, esquistossomose pegou. Quando ela entra via cutânea. Então, você teve contato com ela, pela própria pele, ela vai entrar. Quando ela entra, ela coça, ela cria umas pústulazinhas e coça bastante. Ela vai pegar a corrente sanguínea e vai se alojar lá no nosso fígado. Coitado do nosso fígado, né? Só sobra para ele. Só que no fígado tem um canal que a gente chama de veia mesentérica que comunica o fígado com o intestino. Ela gosta de ficar ali. E eles vão se reproduzir ali. Como tem muito verme ali dentro, né, eles vão entupir essa veia mesentérica, vamos colocar dessa forma, obstruir, né, ficar mais bonitinha. E aí você vai começar a ter um inchaço na cavidade abdominal. E aí você vai ter a doença que popularmente é conhecida como barriga d'água. Tá? Vou já mostrar umas imagens para vocês. Então tá aqui o nosso homenzinho contaminado com esquistossoma Mansoni. Ele vai defecar, essas fezes vão ter contato com a água, nessas fezes estão com os ovos, esses ovos vão eclodir e vão liberar uma larva que se chama miracídio, que é essa larvinha aqui. A gente não se contamina com miracídio, ele não entra na gente, a gente precisa que ele evolua. Só que para ele evoluir, ele vai precisar de um hospedeiro intermediário, que vai ser esse caramujo aqui, que é o caramujo africano.
Por isso que é interessante, quando a gente vai tomar um banho, algum riacho, em algum açude, a gente olhar para ver se tem algum caramujo por perto. Não é interessante você entrar num banho desse, num corpo hídrico desse, com a presença de caramujos. Porque pode acontecer de você se contaminar com esse Schistosoma mansoni. Então, o miracídio entra no caramujo, aqui dentro ele evolui um pouquinho e vira uma cercária. É com uma cercária que a gente se contamina. Essa cercária vai ficar livre ali no corpo hídrico, vai ficar nadando. Alguns livros falam que ela consegue ficar de 14 a 30 dias esperando algum mamífero entrar em contato com ela. E aí ela vai e encontra um ser humano. Ela vai, passa pela pele dele, ela perde o flagelo, né? Só entra mesmo a parte nucleada dela, pega a corrente sanguínea e vai se alojar lá na veia mesentérica. Bora dar mais uma olhadinha aqui. Só uma observação: se o caramujo é o hospedeiro intermediário, nós somos o hospedeiro definitivo. Quando a gente tem alguma verminose que tem dois tipos de hospedeiros, né, que nesse caso era o intermediário e aqui o definitivo, a gente fala que essa doença é uma doença heterógena. Hétero vem do latim, que significa diferente. Então, eu tenho hospedeiros diferentes, tá bom? Tomem cuidado com os termos. Pode passar, por favor. Então, aqui é uma histologia real. Tá aqui o ovo da Schistosoma mansoni. Aqui o nosso caramujo africano, né? Esse ovo vai romper, vai liberar o miracídio entra nele. Dentro do nosso hospedeiro intermediário, esse miracídio vai evoluir e vai virar cercária. Tá aqui a cercária. Então, ela perde esse flagelo, que como o próprio nome fala, só serve para locomoção, né? E aqui eu tenho, propriamente dito, a nossa verminose. Pode passar. Então, aqui, ó, não sei se está dando para vocês verem muito bem, mas eu tenho umas bolinhas, várias bolinhas, ó. Essas bolinhas foram cercárias que entraram. Então, nunca entra só uma, entra várias, né? E aqui a gente tem a barriga d'água. O que que acontece aqui? Como a veia mesentérica está obstruída, o nosso corpo tenta defender a gente, proteger. Então, ele está sabendo ali que o fígado está com algum problema e ele manda água. Aí fica mandando água, água, e você vai tendo uma retenção. E aí você tem o desenvolvimento da cavidade abdominal da pessoa. Aqui é o ciclo, então tudo aquilo que a gente já conversou, tá aqui o nosso rapazinho contaminado, né? Então ele defecou, aí a gente tem a liberação aqui dos ovos, tá aqui o ovo, o corpo hídrico, ele precisa estar na água para poder se romper, libera o miracídio, entra no caramujo, tem a formação da cercária e a cercária entra na gente, tá? Aqui é o ciclo no humano. A cercária entrou, vai pegar a nosso sistema circulatório e vai se alojar ali no fígado para fazer a reprodução, tá? Gabi, o que que é caracterizado em um hospedeiro definitivo? Eu sempre tenho dificuldade para saber quem é o intermediário e quem é o definitivo. Amados, o hospedeiro intermediário, normalmente, o micro-organismo, ele não se desenvolve. Ele cresce um pouquinho, se alimenta um pouquinho, mas ele não atinge a sua plenitude. Já no hospedeiro definitivo, a gente vai ter a maior evolução daquele micro-organismo. É onde ele vai se reproduzir, é onde ele vai crescer. Por exemplo, as tênias, né? Tanto a saginata como a sólia. A gente ingere ali o ovo, né? Que está na carne. E aí o verme cresce na gente 4 metros, 7 metros. Então, nós somos o hospedeiro intermediário. Já no boi e no porco, você tem a fase larval, que fica ali com 2 centímetros, 3 centímetros. Tá? Qual é a explicação para isso? Uma das explicações deles conseguirem se adaptar tão bem na gente é porque nós somos onívoros. A gente tem uma alimentação muito diversificada, muito nutritiva. Então, eles conseguem se aproveitar dessa nutrição para poder crescer, tá? Uma das explicações. Vamos continuar? Aqui a gente entra na filariose, né? O Escherichia bancroft. Então aqui a gente também tem
o nosso mosquitinho Culex aqui de uma outra espécie para atacar, para ocasionar alguns problemas na gente, tá? Então tá aqui ele e aqui o vermezinho que está dentro do aparelho bucal dele. Então a gente tem um nematelminto agora, né? Então vamos refrescar a memória. Na escala evolutiva a gente tem filo porífero, cnidário, platelminto, nematelminto e aí a gente vai subindo, né? Então aqui são os filos que a gente está conversando, platelminto e nematelminto. Nos nematelmintos a gente já tem um grau melhor de evolução, né? Você já tem aqui sistema digestório completo, boca terminada em ânus, o cordão nervoso já é mais apurado, né? Então a gente já tem algumas características em relação a ele. Nome popular dessa doença, elefantíase, porque aqui a pessoa vai se desenvolver e o membro vai lembrar um membro de um elefante. Deixa eu só ver aqui se tem alguma pergunta. Não, ok. Então, o que, que vai acontecer com a nossa elefantíase? A verminose está no aparelho bucal. Então, esse mosquito vai voar, vai se alimentar do nosso sangue e quando ele perfurar nossa pele, a gente já vai ter a contaminação. Pode passar para mim, por favor? Então, o que, que vai acontecer? A pessoa está lá de boas dormindo também, né? O nosso mosquitinho vai lá, picou qualquer parte do corpo, tá? Pode ser braço, perna, rosto. E aí a gente vai ter a liberação das microsfilárias, né? Que é o nome dessa primeira etapa que a gente vai ter de contaminação. Essas microfilárias vão pegar a corrente sanguínea, só que elas ficam no tecido linfático. Então elas vão obstruir ali alguns caminhos, né, do tecido linfático. Dessa obstrução, você vai ter um acúmulo de líquido, retenção de líquido, e a doença vai se manifestar, que a gente chama de elefantíase. Vamos para os termos. Agente etiológico aqui é um helminto. É profilaxia, né? Os cuidados que a gente vai ter. De novo, mosquiteiro, repelente, né? Alguns tratamentos para prevenir a doença. E o nosso vetor é um mosquito, tá? Nosso culexzinho aí também, mas de uma outra espécie. Então, vamos continuar, por favor? Aqui algumas imagens, né, da elefantíase. Normalmente a gente vê mais nas pernas, né, nos membros inferiores. Mas a gente pode ter nos braços, nos testículos, em qualquer parte do corpo. Não é o local onde o mosquito picou. É onde o helminto ali se adaptou ao ambiente e conseguiu se fixar. Por que normalmente são as pernas que são as mais atingidas? Por causa da nossa circulação. A gente entende que a nossa circulação é mais lenta nos membros inferiores. Então, ele encontra nesse ambiente um lugar favorável para ele se manifestar. Essa imagem aqui ao lado é um linfonodo, tá? Que está totalmente contaminado com o helminto. Ah, Gabi, o que é um linfonodo? Vamos refrescar a memória. Lá no sistema linfático, a gente sabe que existem alguns órgãos, né? Os linfonodos, que são essas bolinhas que são espalhadas pelo nosso corpo, que normalmente quando ela inflama, ó, a gente chama de íngua, né? Ah, eu estou com uma íngua aqui na axila, na virilha. Isso é um sinal de uma infecção, de uma inflamação do nosso corpo e elas estão reagindo. E também temos o baço, o timo, né? Que vão fazer parte do sistema linfático. Então, esse helminto, ela gosta do linfonodo. Ela vai lá para dentro do linfonodo e fica se reproduzindo lá dentro. E aí ela inflama. E aí a gente vai ter as famosas ínguas, tá bom? Pode passar para mim, por favor. Aqui mais algumas imagens, né, de processos inflamatórios. Ai, Gabi, o que que faz aí? Amados, antigamente, bem antigamente, quando as pessoas eram acometidas com essas doenças, eles amputavam. Né? Mas a gente está falando há muito tempo atrás. Só que é aquela velha conversa do mal de Chagas, né? O verme está no sistema linfático. Então é uma questão de tempo para ele inflamar uma outra região. Né? E aí ficavam amputando as pessoas. Hoje em dia, no início, né? Se você faz exames periódicos e foi identificado com a Escherichia Bancroft, você tem como fazer o tratamento e eliminar, no início. Agora, quando você chega nesse estágio aqui, você vai tomar remédio para dor, porque pesa, né, um desconforto, dói, e fazer drenagem.
né? Normalmente eles colocam uma sonda para retirar aqui esse excesso de líquido para minimizar a dor e o desconforto da pessoa. Mas nesse estágio aqui, infelizmente, não tem mais o que possa ser feito. Tá? Você não vai ficar amputando a pessoa, porque não vai ser a solução. Tá? Pode passar, por favor. E muito bem, amados, olha aí, terminamos a nossa aula, né, nosso aulão. Falamos sobre ecologia, as relações ecológicas, algumas doenças, as mais fortes que caem nas provas, tanto no Enem quanto na UFRR. Espero que vocês tenham gostado. Mandem aí perguntas, não tem problema nenhum, a gente vai tirando as dúvidas, porque a gente está aqui para ajudar. Então, tenham um bom final de semana. Foco nos estudos, que a gente está aqui para torcer e lutar com a vitória de vocês, todo mundo junto. Beijão e até a próxima!